Dona Maria, a senhora já tirou férias algum dia na sua vida? Nunca tirei férias, só trabalhando. Nunca tirei férias. Bom dia, bom dia. A senhora veio mesmo, Dona Maria? Veio. Bom dia, bom dia. Como tem passado? Passei bem, graças a Deus. Essas são suas filhas? Não. Muito prazer, Chico. Criada aqui na Maria Bela, né? E você? Selma. Selma. Eu que dei o nome pra ela. Ah, é? Como ela ia chamar Maria? Ai, não dá. Socorro. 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 Aí ela falou pra eu vim aqui e salvou. Eu conto depois essa história pra você. Essa aqui era a batalhadora. Ô, saudade. Ô, Maria! Saudade, Denise, da delícia, olha, da casa que eu morei, lá em cima, onde eu já fui lá. Hoje? Ela deixou o carro lá. Já foram, vocês eram a pé, então? Não, medicina a pé. Mas nós vamos lá, silêncio, depois a gente vai de novo. Ai, que tempo gostoso. Tempo bom. E aí ela, sabe, foi fundamental também na minha história, né? Depois eu vou complementar. Porque nasceu o meu irmão, e aí a minha mãe me deixou assim, meio de lado. E aí foi bom, porque eu vinha com meu pai falava assim, vamos lá na Maria Bela? Vamos na Maria Bela. O Targinho era o segundo pai meu. Eu não tinha pai, ele era o segundo pai, dava conselho pra mim, dava conselho pro meu filho. É o Domiciano. Dava conselho pro meu marido, que o meu marido, quando veio pra cá, ela é minha e é minha outra, sabe? Ah, é? É. Agora você tá soltando a língua, né? É. Tá falando tudo. Nem tira leite, não sabia, né, minha delícia? Meu pai que ensinou ele, né? Porque meu pai tirava leite lá embaixo da pedra do baú. Isso. Mas aí... eu vim aqui, né, com meu pai e passava o dia. E eu vivia, eu era a rainha, né? É. E ela era um filho na barriga, um filho no colo, né? No fogão. No fogão. Né? As meninas mais velhas, eu olhava uma criança. Essa mulher aqui era da bica d'água. Eu lembro dessa menina. Ela que ia buscar água. Não, não ia buscar água. Ela que lavava roupa. Lavava roupa. Lá na bica d'água. Eu tinha uma bica d'água linda, aquele barulho forte de tinha água, bastante, né? Água, tinha mesmo. Muita água, né? Hoje não era tem mais longe na da bica. Casa, não? Não, não era pertinho da casa. Ah, 10 passos, né? Isso. Tinha que lavar bem lavado. Bem lavado. Você lavava com sabão de cinza, Selma? Não. Sabão de cinza. Quintal areado. E escova. E escova. Quintal tinha que ser areado. O que é areado? Quintal areado. Quintal areado? É barrido. Barrido com a vassoura de mato. Era assim, olha. Um brinco quintal dela. Não tinha um pedaço de grama. E aquela criança também pisoteando, né? E as galinhadas, né? Mas tinha um lugar da galinha. Mas o que eu quero dizer... E quando a galinha cagava, a senhora ia limpar também? Uhum. Tinha que limpar. Meu terreiro era tudo limpinho. Tudo limpo. Nossa, era um brinco. Casa minha limpinha. É. Não, as panelas. Mas só continuando. E por que que eu era rainha, né? Ah, a filha da Argentina tá aí. Denise está aí. A filha do patrão, é isso? Filha do patrão, é. E eu adorava essas crianças. E aí era um filho na barriga, um isso, aquilo, né? Aí um dia... junto era tudo bebezinho, e eu pegava a semente no colo. Aí ela nasceu essa aqui, né, que era pra ser a Socorro, né? E eu falei assim, Maria, como vai chamar, né? Porque ela tinha nomes bonitos, Selma, Célia, Zé Roberto, né? Aí ela falou assim, Socorro. Aí eu falei, ai, que nome feio. Você achou feio, Socorro? Desculpa, eu achei. Eu achei. É, ela também acharia ruim. Eu falei assim, e eu tinha uma prima querida que eu ganhava muita roupa, era uma moça bonita, tinha, né? E a minha tia dava essas roupas pra minha mãe, pra mim, pra minha mãe e pra mim. Ela morava fora e eu usava as roupas dela. E eu também, as nossas roupas passava pra passava eles. Pra era eles. Um tal de passar roupa, sabe? E era assim, roupa. Né? E aí eu falei, por que você não põe nome de Sandra? E aí, eu não sei como é que foi convencido, virou a Sandra, e ela encontrou comigo, depois de muitos anos, ela falou, ai, ainda bem que você interferiu, né? E é realmente, né, nada a ver com a Socorro, peço desculpa, tá? É sempre uma homenagem à Nossa Senhora pois do Socorro. Pois é, a Socorro, já acho que vão gostar. Gente, sempre, é igual o meu gancinho, que chama, como é que chama o meu gancinho? Agora eu tô esquecendo Não é o nome. Chico, não, né? Não, não é Chico. Mas tem. Tem Chico também. E aí, gente, eles estão entrando, tá vendo? A gente é assim, a gente entra, os amigos, né, e daquela época ninguém, não tinha telefone, aquilo muito menos, né, aí não se entrava pela porta da cozinha, ninguém sabia, você chegava, é por trás, é o amigo entra pela porta, pela cozinha, entendeu, e a cozinha é a essência da casa, e naquela época ninguém ficava na sala, ficava na cozinha, em cima da tapa do fogão, na casa dela, era assim, e o que eu vi lá? O que eu vi lá? O bolão de fubá. E eu ia trazer o bolo de fubá, não trouxe.
tem problema. Não deu tempo de fazer. Mas vamos comer lá. Mas vamos lá pra sentar na taipa do fogão dela. Nós ia vir mais tarde, né? Então aí dava tempo de passar com a cena. Aí não deu tempo, nenhum ligou. Legal. É, e escuta, qual que é a programação, Dona Maria? Porque a senhora que teve a ideia de vir aqui pra gente fazer esse filme, pra senhora contar a sua vida no local que a senhora teve 12 filhos, né? 12 porque filhos. Já veio com dois, né? É, com dois. Lá do Paiol Grande. Então a senhora que vai dizer o que, que nós vamos fazer. Vamos lá na casa onde, lá em cima, lá onde, no Mangueiro. Pra cima do Mangueiro. Pra cima do Mangueiro, pra me mostrar onde eu morei. Vamos lá, então. A primeira vez que eu saí daquela casinha que tem lá embaixo, sabe? Sim. E fui morar lá. Era uma casa do tempo dos escravos. Ah, é? É, tempo dos escravos, a casa rosa, janelona grande. E eu morei lá há muito tempo. Mas elas estão iguais como que era no tempo que você morou, não? Não, acabou, tiraram tudo da casa. O Mangueiro tá quase uma mesma coisa. Aham. Então, legal. Aquela outra casa que tem pra baixo, foi eu que escolhi o lugar pra fazer. Uhum. Ah, a senhora escolheu. Eu escolhi. Eu morava na casa grande lá e eu falei pro Targinho, não, o Targinho foi, falou pra mim assim, ó, Maria, eu vou fazer uma casa pra você, escolhe um lugar pra você fazer, onde você gostar mais. Eu falei, eu achei ali onde que eu sentava com as crianças, ali tá um lugar bom, porque é, dá uma vista, né? Uhum. Aí ele começou a fazer a casa, fez a casa até em cima, aí um dia a Dona Lourdes chegou lá e falou assim, ah, Targinho, você vai terminar essa casa pra mim. Termina essa casa pra mim e você faz outra. A é mãe da Denise. Foi né? Outra casa olha. Pro Joaquim lá embaixo. É. Lama lá pra dentro, olha aqui. Olha. É? A área de serviço. Não, vem. Mas então, eu pensei. Mas você tá lá, tomar um café. Você vai oferecer um café, então. Claro. Então vamos lá, vamos lá. Aí ele fez a outra casa pra nós, pra baixo. É. E aí ele passeamos um tempinho e já passeamos na casa de baixo. De baixo. Lá, é. Mas a senhora queria de cima, né? Não, pra mim tanto fazia. Ah, é? Tanto fazia. Ah, tanto fazia? É, tanto fazia, porque que nem ela era pra tu, eu falei, a casa, deixei ela pra ela lá em cima, né? Mas de cima tem vista melhor. Lá em cima tinha vista melhor. Não é? É. E embaixo ali, né, perto da base, é mais frio também. Eu fui muito feliz ali embaixo. Foi feliz também? Fui feliz. Legal, que bom, Dona Maria. O Tardinho foi muito bom pra mim. Tá certo. Tardinho foi muito bom. Vamos entrar, senão o Demilson vai ficar aflita lá. Essa casa nem existia quando vocês moravam aqui, né? Eu andei muitas vezes aqui por esse pasto aqui, por essa casa. Aqui, aqui era pasto. Pasto? Pasto. Era pasto. Eu vinha cortar vassoura aqui nesse lugar aqui, para barrer terreiro. Aham. Você vê? A vassoura a senhora pegava qualquer uma? Porque tem a vassourinha, não, tem a guanchuma. Tinha, guanchuma. Cortava guanchuma, levava, amarrava no cabo e ia barrer o terreiro. Andei pra esses pastos eu conheço todinho. Tudo. Mas era capoeira, quando meu marido veio aqui. Ah, quando chegou era capoeira. Quando era capoeira, era um matão, tudo cheio de mato aí. O Targino falou assim, agora você vai tomar conta. Tirava o leite, depois o leite, eu rapava. Começa a limpar. É, mas peraí, ele não conseguiu limpar esses pastos tudo sozinho? Não, arrumava camarada, né? Arrumava camarada. Camarada, pra roçar. Porque quantos depois... alqueires que eram? Sei lá. Ai, bastante. 100 alqueires? Será que era isso? Acho que é, né? É. Aí roçava os pastos, eu ia levar comida pra ir no pasto. E era assim. Uhum. Vamos entrar? Eu não vou pra perguntar nada. A Denise é quase firme. E ela mora onde? Mora em Taubaté. Taubaté Brito. Tem 3 meninos. Esse moleque em São Paulo. Eu vi vocês fazendo um papel na mão, era foto ou não? A senhora quer mostrar? Viu como eu adivinhei? Ô, tava Denise. Olha, vamos sentar aqui, ó. Viu, Denise? Tomar um café. Vamos ver já? Ela quer mostrar as fotos. Ah! Uma aí eu já sei, Maria, que delícia! Aí, esse aqui é o. Essa aí já apareceu no outro vídeo. Já apareceu no outro vídeo. Já. Quem que é? Vamos falar com quem. É o Targino, a Denise, eu e o meu marido. É, o Targino, papai. Esse aqui é lá... Oi, diga, mostra. Essa aqui, Denise, você vê, é a Selma e o Raimundo. É. E lá na frente da casa. Ah, aquela casa que tá lá. Bem no cantinho, tá lá. Tem uma árvore, tá lá. Essa é a Selma, que tá aqui, né? Isso. E o Raimundo é um filho dela que faleceu num acidente. Uhum. Foi assim. Sua mãe. A minha mãe, sim, ela tem. Ela que tem. Gracinha. Ai, olha a minha mãe. Olha aqui. Tá dando pra você pegar legal? Olha lá a casa como era. Né? Você viu? Essa é a Dona Lourdes. É a Dona Lourdes, isso. Olha lá. Legal, já peguei. É. Essa aqui. Ai, eu fico arrepiada. Essa aqui é lá na casa, lá em cima,
tinha uma árvore de supreste floreando com a balanço, casa. Balanço, tinha um balanço. Não, com a casa lá, com o mangueiro. Que era atrás. Tá vendo? A casa era onde, a Maria? Aqui atrás. Eu falei pra mamãe, a mamãe falou que era naquela casinha não. Era aqui. Aqui atrás. Aqui. Eu fui nessa casa de assoalho. Assoalho. Né? Ela era rosa, meio verrosa, não era? Era rosa, janela verde. Janela verde, o casarão. É. Quem será que morou antes morou lá? Antônio Mariano com a Domenga. Não sei quem são. Será que eles eram funcionários da Dona Maria Bela? Era funcionário da Dona Maria Bela. Diz que aqui tinha 50 casas de colônia. Essa casa era a casa dos escravos que moreram. Ah, é? Tá vendo? Tinha pedra embaixo, tinha o... Como é que chama? A fundação. Era feito com barro. Pilar de barro. Pedra e barro? Era rebocadinha com cal, sabe? Com cinco. Bem pintadinha a casa. Era bonita, sim. Bem pintadinha, sabe? Sim. Mara rosa. Eu lembro que ela era rosa, eu lembro. Tinha um fogãozão de cimento preto na cozinha. A parede da casa. Cimento? Era preto. Era preto. Cimento preto? Nunca vi isso, gente. Era cimento preto. E a parede da casa era a parede do mangueiro. Lá você tem que fazer mais café. Então, a parede do mangueiro, a gente... E essa é a última aqui que é. Ah, tem mais. Esse aqui é lá. É lá, ó, Denise, aí. Vamos, esse aqui já fica mais fácil ver. Aí o rancho. É, papai, esse aí é o mangueiro atual. Mangueiro atual, né? Que foi feito nessa época. Tinha mangueiro lá, era uma coisa bem simplesinha. Era simplesinha, a terra, porque eu rapava o mangueiro, depois eu pegava um vassourão e varri. O Targinho chegava lá e falava assim: nossa, Maria, que bonito que tá o mangueiro. Tá tudo limpinho, mangueiro. Ah, essa, minha filha, mestre em limpar as coisas e passou pra essas meninas, pra essa meninada toda. E essa era o burrinho que a gente tinha? Era o burrinho. Mas não foi ele que morreu no raio que aconteceu ali? Lembra que caiu? Eu não a lembro. Caiu um raio na árvore ali, ele estava do lado da cerca e ele morreu. Eu lembro disso. Eu não a lembro. Aí. Tá. Essa aqui. E quem era esse filho aqui? Quem era esse eu menino? Eu não a lembro se era o Raimundo, se era quem que era. Eu não a lembro. Eu não consigo ver. Se era o camarada que estava puxando. Essa aqui, ó. Ah, lá nós vamos lá nessa casa. O couro de vaca que a gente escorregava. Olha lá. A gente, naquele barranco ali, eles brincavam e eu também brincava com eles quando eu vinha. A mãe, o papai. A Cileide. O Raimundo. A Dinah e o Roberto. E a Patrícia, que era a Patrícia, bebezinha. A neta, a filha, filha do Roberto. Tá aqui. O outro aqui. Esse aqui é o César. O Roberto. Sim. E o César. Tá. E a... Esse cavalo já não era do meu pai. Era não, do Joaquim. Era do Joaquim. Essa aqui é o Ricardinho. Ricardo. É o caçula dela. Olha lá. A casinha era assim, tijolo à vista, não era rebocada. Depois eu que reboquei. Foi. Né? Foi eu que reboquei. Depois ela sempre foi assim, tijolo aparente e a janela verdinha. Era muito bonitinha a casa. Né? Vai lá. Aqui, ó. Aqui é o mesmo burrinho, mas aqui é o César. Tá. Não, o Fábio, neto meu. Sim. O Ricardo, o César, o Joaquim. E a Vivi sentadinha aqui na calçada, naquela calçadinha lá. Sim, tá a calçada tá lá. A gente aumentou e melhorou, porque ela foi quebrando. Aí a calçadinha, tudo aqui, ó, você vê. Mas ainda não tá todo mundo. Isso não, aqui, não, aqui não tá todo mundo. Quem era... que tirava essas fotos, gente? Quem que tinha câmera? Acho que era a minha mãe, hein? Eu acho que era a sua mãe. A minha mãe que tinha máquina fotográfica. Ah, é? Entendeu? É, isso. É, a minha mãe, né? Mas minha mãe nunca gostou de tirar foto. Ela tirava dos outros e não deixava. Dela, por acaso, não. Tem aquela. Esse aqui é os dois, é o Ricardo. Esse. É o Ricardo e o César. Essa aqui é eu. Aqui. E a gente escorregava aqui, ó. Tinha mais pedra. O que aconteceu com essas pedras? Olha, quando chegou a energia elétrica. Olha, mas a energia elétrica chegou em quando, gente? 80. Olha os postes sendo colocados aqui, ó. Eu não vejo mais tanta pedra lá. Pra ver que cresceu vegetação em cima, né? Então vocês vão dar limpar. Aqui deve ser época de seca, tá vendo? O pasto tá bem baixo e a gente tá vendo as pedras. E a gente escorregava aqui, ó, entre esses dois postes aqui, onde esse couro aí que o Joaquim curtiu, né? A criançada, e quando eu vinha, eu também no meio deles escorregando. Maria, senta aqui, Maria. Ó, minha mãe até trouxe uma rosca, trouxe outra rosca e pão. Daí meu café não tem açúcar, tá? Não. Precisa colocar o açúcar, tá? Se alguém quer leite? Tem leite ali. Essa rosca fica gostosa também com
Leite. Esse é açúcar mascavo. É o açúcar que... Você gosta. Você, é... Açúcar de verdade. Açúcar de verdade, né, Maria? Você quer água? Não quero nada. Eu tô só bem. Como, é o alimento de entrevista, ó, Denise. É. As conversas alimentam. É, eu ia falar alguma coisa. Ok. Fala, Denise. Só lembrando de uma coisa. É, os filhos dela, a maioria nasceu com parteira, não era, Maria? Maria, a Maria do Trocate. Foi. Uma mulher, uma parteira de Santana. Mas era curioso, eu presenciei algumas vezes, né? O Joaquim chegando de madrugada em casa, ele ia a cavalo, com uma capa, aquelas capas de chuva de antigamente, né? Que até o meu, quando morreu o meu avô, que eu contei pra você, o Domiciano, o meu pai pediu pra madrinha a capa pra dar pro Joaquim. Foi mesmo. E o Joaquim chegava em casa de noite, eu lembro, batia, tocava a campainha, a gente acordava assustada, ele falava assim, ô Targino, olha, a Maria tá ruim pra dar luz. Você vai lá pra pegar a Maria do Trocate? Meu pai tinha Fusca, né? Tinha um carro que entrava aqui. Mais rápido do que a cavalo, né? Muito mais rápido. Mas ele ia a São Bento chamar meu pai. Mas é claro, meu pai nunca se omitiu a isso. Nossa, super preocupado. Pegava o Fusca, vinha pra Sapucaimirim pegar essa mulher que foi muito famosa aqui, né? Uma parteira que não perdia nenhuma criança, né? Mas peraí, o seu pai saía... O seu Joaquim saía daqui até São Bento? Ia até São Bento a cavalo pra avisar meu pai. Não tinha telefone, aqui não tinha luz. Ah, e ela morava pra roça, então. E a Maria do Trocate, não sei se morava na roça ou se morava nessa Sapucaimirim. Eu morava nessa Sapucaimirim. Então, mas era mais fácil meu pai ir lá chamar meu pai pegar o Fusca à tarde, do à que noite. A cavalo. Trazia a Maria do Trocate pra ajudar ela a nascer a criança. Quantos foram com a Maria do Trocate? Foi 12. Mas olha, ia lá. Maria tá ruim pra dar criança. Pra dar eu acho tão estranho que fala, tá ruim. Vai nascer, gente, uma criança. Não, gente, que ruim que é esse? Tudo bem, mas a gente tem as dores. É tão dores, ruim assim? Rapaz, a gente tem as dores, a gente tem um medo. É. Né, Maria? É por isso que o homem vê isso. A minha mulher tá em perigo, né? Tá sofrendo. Mas do lado da mulher é tão ruim também? O medo. É. Há um medo, né? Da dor, né? E aí, de dar certo, não dá certo. Não dá certo, você tem toda aquela preocupação. E a criança... No do médio é diferente, né? É. Agora, na... Mesmo na mão do médico, a gente... Também não tá garantido, não, né? É, aquele momento é um momento especial, né? Legal. Mas isso é uma lembrança que sai da memória. Mas você sabia o que que estava acontecendo? Sabia que ia nascer. Uhum. E não sabia o que que era o neném também. Não, porque não fazia ultrassom, né? Só sabia na hora que nascia, né, Denise? Só na hora que nascia. Nascia que eu sabia se era homem ou era mulher. E a senhora gostava, tanto faz que era homem ou mulher? Ah, eu, pra mim, tanto fazia. Tanto faz. E o Joaquim? Ele também? Não tinha escolha. É, porque algum prefere, né? Nasceu, você vê, 8 mulheres, né? Oito mulheres, 6 homens. 6 homens, isso. Mas e as mulheres, os filhos, a sua, ia pra roça também? Trabalhava dentro de casa e trabalhava fora? Não, na roça, nunca trabalhei na roça. As mulheres não? Trabalharam, sim, empregadas lá em cima, né? Na roça, não. Elas trabalhavam. Defendo a sua. Eles trabalhavam. Não, não, mas assim... Variar o quintal? Sim, é trabalho, mas eu tô falando, pegar uma enxada e ir lá capinar e roçar pasto, fazer cerca. Não, isso aí ele deixava, né, Danilo? Não. Ele não gostava. O pai não queria, né? Nem eu, ele não gostava que fosse. Ah, é? Não, eu só... Limpou o mangueiro quando ela era sozinha, que limpava o mangueiro ali. Limpava o mangueiro, depois não mais. Ó, diga. Outra coisa. E o que o Joaquim fazia? A Maria... Ensinava essas meninas a cuidar da casa, cada uma tinha a sua obrigação. Eu lembro dessa aqui, eu ficava assustada de ver ela lá naquela bica d'água batendo a roupa, porque no passado, né, passava o sabão e batia as calças de lida, né, que vinha... Isso aí é um jeito de esfregar pra sair a sujeira, né? Isso, era mais fácil. Eu ensinei muito, meu filho, né, Denise? É. Ensinei. Dar brilho nas panelas, né? Ariar a panela, eu lembro que a Maria cozinhava e... Cozia, costurava, remendava roupa, eu ensinava essa mocinha, fazer crochê com agulha, que nós não tínhamos dinheiro bastante para fazer, comprar agulha de, assim, essas agulhas compradas, né? Uhum. Então, o que eu fazia? Pegava um bambu, finava bem finadinho, fazia pontinha, um ganchinho, e pegava lã,
e dava para ela aprender a fazer. E saiu, uma crocheteira de mão cheia. Se aprendeu. Fazer cada coisa. É. É uma artista ela, Selma. Eu ensinava ele a fazer. Blusa, cachecol. Só fazer colcha. Mas vocês compravam linha para fazer essas coisas? Ah, lá em São Bento? Não, tinha uma mulher de Jacareí que ela trazia, né, Denise? Ela trazia saco de lã para mim. Isso eu trazia. Ele desmanchava. Aí eu desmanchava tudo aquela. Fazia as bolas. Fazia as bolas. Mas era dava? Era dado. Ah, que legal. Sabe, é uma amiga fábrica que o que não virava roupa. Refugo, né? Refugo. Ela era muito amiga minha, então ela vinha, todos os meses ela vinha na minha casa. Aí eu matava frango, fazia almoço pra ela. Ela trazia aquela sacaiada de roupa, trazia roupa às crianças, trazia lã. Pra demanchar, eu fazia tudo isso aí. Ô, dona Maria, o crochê não é uma coisa muito boa pra roupa mesmo, né? É mais pra um agasalhinho, assim, pra um enfeite. Isso. Mas a senhora fazia roupa? Eu fazia. Camisa? Eu fazia muito crochê, essas coisas. É. Sabe, bico de pano, né, Denise? Ah, mas era mais enfeite, não era a própria roupa mesmo, não, né? Não, a roupa não. É, a roupa não, é. Não. Biquinho em pano e como é que chama aquilo? Lá bordado. Na casa dela, a cozinha. Toda enfeitadinha. É, ela passava a parede da cozinha, quando era ainda lá dentro da casa, você rebocava com aquela... Como é que chama aquela terra? Tabatinga. Tabatinga. Então... Era quase azul, era um cinza quase azulado, sempre limpo. Em cima do fogão nunca foi preto. E em cima da pia, eu lembro que tinha pano que ela bordava, né? E estava escrito assim, nessa casa tem Deus. Como é que era o que você escrevia? Você escrevia. Não lembro mais, eu sei que eu colocava os panos assim, bem bonitinho para coar. Com um biquinho e ela bordava alguma coisa e tinha Uma frase inspiradora, né? Inspiradora tinha isso, eu lembro, em cima da pia, não era em cima da pia. Não era em cima do fogão, em cima da pia. Que antigamente tinha um negócio que eles faziam, né? Uma tábua assim, e tinha um serrinho, e pendurava as louças. Aí eu gostava de deixar dar brilho mesmo, de ficar brilhando. Era um espelho. E pendurava tudo assim, bonitinho. Não era paneleiro que chamava isso? Eu acho que era... Ah, não sei trempe. O que. Escorredor, não sei o que é. E aí colocava um paninho embaixo, assim, bordadinho, pra ficar bonito. Ficar bonito. Aí quem tá com a casa... Era lindo. E o chão da casa de vocês ali era de terra mesmo nesse tempo? Não. Nessa casa ali era de. Não, de vermelho. Tijolão. Era de tijolo. Tijolo. Era de tijolo. Quando fez a casa era de tijolo. Depois passou muito tempo que tinha que jogar água, pra sair aquele pó. O pó, né? Tijolo juntava pó, né? É. Aí o meu marido foi assim: vou passar um cimento vermelho. Aí passou um cimento vermelho. Aí eu passava cera. Aí a senhora gostou, né? Aí gostei, passava cera, ficava bonito, ficava lisinho. Brilho. Ô, dona Maria, esse tijolo era sentado com barro ou era sentado com cimento? A senhora lembra? Era com cimento. Era com cimento, então era firminho, né? Era bem firminho. Era bem firminho. Então tá bom. Gente, vamos andar então? Ou vocês estão comendo ainda? Não, vamos lá. Vai da minha casa, Vou tirar aqui, casa que eu morei, né? Mas é bem, a sua memória tá lá. Tá. Criei meu sítio lá, fui feliz lá, foi feliz. Nossa, quando eu saí de lá, eu saí chorando. A senhora saiu chorando. Eu não queria sair. Por que que vocês saíram, dona Maria? Eu saí porque o meu marido falou assim, agora eu vou cuidar com as meninas, já tô moça. Mas ele durou muito tempo aqui, uns 14 anos. Eu demorei aqui 28 anos. 28? Mais, acho que uns 29 anos, quase 30. Mas a senhora não sabe por que que saiu? O seu Joaquim nunca falou? Não, ele inventou de sair, ele saiu. Inventou de sair? Ele falou assim, vou sair daqui, vou comprar uma casa de Santana. Porque eu tinha recebido uma herança. Ah, aquela época da casa que as meninas não queriam ir. Porque eu tinha uma herança lá no Rio Grande da minha avó. E eu peguei o dinheiro, falei pra ele, eu vou dar esse dinheiro pra você. E você pega a herança sua também e compra uma casa Santana. Aí comprei uma casa lá, reformei uma casa e fui morar lá. Tá certo. Aí dessa casa, que nem viemos naquela outra casa que nós estamos hoje. Tá certo. Vamos andar então? Vamos. Não sei pra onde que nós vamos agora, mas vamos andar. Enorme, né? Enorme. É grandão aqui. Nossa, que beleza. Minha madrinha. Ela era sua madrinha? Eu juntava ovo pra ela, pra dar pro Targinho. Pra ele comer? Pra ele vender, pra arrumar dinheiro. Ah lá, eu não sabia disso. A madrinha que você contou ontem. Minha avó. Eu trabalhava pra ela, pra essa mulher aqui, ó. Uh-huh. Ana Maria de Jesus. O Targinho era sorteiro ainda, a gente tinha casado ainda.
Tá. Vai, coitado. Olha, o Targino vai ser um pai, meu. Era. Ele ia buscar eu lá na minha casa. Sim. De bicicleta. E eu ia na casa dela. Chegar lá pra ajudar ela. Sim. Pra rasgar paia, pra pôr no colchão. Ah, era, colchão de ela, palha. Ela também era assim, rasgar paia. Punha o jacá lá, rasgava paia, punha dentro do colchão, enchia o colchão. Tinha a tia Ana, que era a irmã dela. A titia. A não titia. Era irmã dela, era irmã dele, aquela era irmã que cuidou das crianças. Isso. Aí fazia tudo lá pra ela. Ela falava pra mim assim, Maria, vai lá no galinheiro, junto, pega a cestinha e vai lá catar ovo lá. Pra a cestinha não é aquela? Não, é devia outra. Ser outra. Vou mostrar uma pra você. Pra vender, pra dar o dinheiro pro Targino. Que ela juntar o ovo, vendia e dar o dinheiro pro Targino. Aquele é muito bem. Mas, assim... um bem nosso. Porque ele tava em casa, os outros já estavam casados. Não, era só ele que tava na casa. É, os outros já tinham casado, tá? É. Nossa, o filho que ela deu pra Deus, lembra que ela mandou ele pro... Seminário. Seminário, você sabe? Sei. Aí esse aqui, ele é irmão do meu avô. Ah lá. Do meu avô mesmo, aí. Seu avô era o Alexandre. O Antônio Xande, né? Antônio Alexandre, por isso que a gente é parente. Ela veio muitas vezes aqui, né? Aqui na roça veio, a minha mãe trouxe ela pra ficar aí um mês na roça. Nossa, né? Olha o Targino nesse tempo, olha você ver. Aqui já, ó, você conheceu ele assim, né? Mocinho. Ah lá, olha, no mangueiro, o meu noivado, Maria. O Joaquim fez a churrascada pra gente. Olha lá, meu pai, minha mãe, olha lá, eu, Mário, minha sogra. O churrasco do meu noivado. A senhora lembra disso? Não. Desse aqui eu não lembro. Porque mataram um garrote, né? Não foi? Sim, você não lembra muito bem. Vocês lembram do meu noivado, não lembra? Que foi no mangueiro. Sim, espeto de bambu, né? Os bife pendurados. Eu lembro, né? Eu lembro um pouco, a gente brincando. Eu lembro. Mas lembro um pouco, mas Falar nisso, você falou de peteca, vocês que faziam peteca, a mãe? Fazia. A mãe ajudava, né? Fazia peteca. De palha, né? De palha. De palha e ponhava pena. Nem catava pena. E amarrava com o quê? Barbante? Barbante. Barbante. É. E aí, vamos andar, dona Maria? Vamos andar, vamos lá. Alguém quer usar o banheiro, gente? Vamos. Não, vamos. Achei legal as coxas. A minha mãe que fez. Você vê as coxas? Minha mãe que fez essa aqui também. Você precisa ver as coisas. Vai lá na caminhada, você vê. Eu já fui na casa dela. Ou na casa de crochê. Mas vamos por aqui? Eu acho que elas vão sair pela mesma porta. Será que é isso? Não. Não, mas é que lá a gente economiza caminho, por isso que eles estão falando. Você já atravessa aqui. Vamos, você passar. Deixa eu falar. Eu colhi tudo isso aqui. Aqui tinha um capão de pinheiro, que a criançada catava pinhão nesse pasto aqui, ó. Ah, é? Tinha pinheiro aí? Tinha então... pinheiro, era cheio de pinheiro aqui. Ah, virou pasto agora. É, virou pasto. E eu subia levar almoço pro meu marido lá naquele arco, lá em cima. Lá. Uhum. Então eu subia pra beira do bambuzeiro. O que, que ele tava fazendo lá? Roçando? Roçando pasto, arrancando praga do pasto, né? Legal. Todas essas coisas eu fiz aqui. Nossa. Uma força danada. A gente vai de carro? O que, que vocês querem? Vamos a pé mesmo. Vamos a pé. Ela gosta. Ah, gostei, dona Maria, gostei. Não, perguntei. Senti firmeza. Vamos a pé, né? Caminhando, né? Vamos caminhando, Lembrando dos tempos, né? Então, você vê, tem toda essa história, mas cada um agora vive no seu núcleozinho. É. Não vieram aqui, nenhuma delas. Essa é a primeira vez que a Maria vem, é a primeira vez que a Maria Pois é, eu tava falando com as meninas também. Você já passou alguma vez ali, não passou? Nunca passei, mais? Passou. Passei, nunca de passagem, mas parar não. Parar não. Pois é, olha, e isso faz quantos anos que você foi embora daqui? Pode pôr no braço. Quantos anos faz que você foi embora daqui? Quantas vezes ela passou nessa estrada com... Você não tá escutando. Não. Criança no braço. As crianças iam a pé. Não tinha hoje essa facilidade do carro vir buscar. As crianças iam a pé pra escola? Pra escola. Ia pela estrada velha. Na cidade. E pegava, saía dali e ia a pé. Até lá embaixo, naquela igrejinha lá, pra ir... Pegar o ônibus. E o seu Joaquim ia fazer compra lá em São Bento? Ia não? Ia fazer compra. Sapucaí? Não. É, fazia compra ali. No Dito Pinheiro. No Dito Pinheiro. Aonde que é isso aí? É um armazém ali. Ah, pro outro lado. É. Que era mais perto, então. Mais perto, isso. Eram secos e molhados da região, assim, né, do pessoal. É. E o que ele comprava, dona Maria, lá? Ah, lá ele comprava de tudo, né? Era pó, arroz, açúcar. Querosene. Feijão eles plantavam. Feijão eles plantavam.
Mas já tinha luz na época que vocês moraram aqui, não? Não. Não tinha nada? Não, eles chegaram sem luz. Por isso que saiu com... E graças a Deus, meu marido. Mas eu fui responsável de tudo. E nunca eu fui preciso fazer compra. Eu não sabia fazer. Olha, quando ele morreu, deu que fazer para mim poder fazer compra. Quando sabia fazer compra. Era ele que ia fazer Nossa. A compra, buscar os mantimentos. Todo era ele. Ele ia lá na... Tinha um armário, assim, ele olhava no armário, estava fartando as coisas. Ele já pegava e já ia para Santana. E o óleo, Maria, era gordura de porco? Era gordura de porco. Ele comprava óleo também, né? Sim. Mas comprava mais gordura de porco. Gordura de porco. Fazer fritura era com gordura de... com óleo, né? É. Carne na lata. E carne na lata. Linguiça. Linguiça, fazer linguiça. Chouriço. Chouriço. E olha, olha uma coisa que eles faziam. Sabe o que eles faziam? Eu fico arrepiada, tá? Eles não precisavam fazer isso. Eles engordavam porco, o Joaquim plantava milho, né? Plantava feijão. Meu pai nunca fez questão disso. Mas eles matavam o porco, mandavam pra gente, sabe o quê? O lombo. Pro meu pai e pra minha mãe. Eu lembro supostamente que o melhor, né? O melhor, também pegava, gente. Eles fizeram isso a vida inteira que eles tiveram. E aí, o dia que matava porco, ele pegava, matava o porco, punha assim na mesa. Aí eu ia lá me desmanchar tudo o porco lá, pegava, já tirava um pedaço pra cada vizinho. É, se tivesse uns 10 vizinhos aqui, eu levava carne pra todo mundo. Comadre Aparecida, ganhava. Todo mundo. E assim era vice-versa. Os outros acho que também faziam mesmo, né? Fazia isso. Ô, dona Maria, a senhora falou que quando o Joaquim morreu, a senhora não sabia fazer compra. Eu não sabia fazer A senhora não sabia o valor do dinheiro ou não sabia pedir? Não, eu sabia o valor do dinheiro, mas eu não sabia o que ia comprar lá no mercado. Ah, mas a senhora não olhava na dispensa e via o que estava faltando? Eu não tinha aquele costume de ir lá no mercado fazer compra. Não tinha base, né? Não tinha base, né? Ah, não tinha base. Não. Ah, de ele quanto ia gastar, né? Por mês, ele tá ia certo. Lá, ele só fazia aquela compra e trazia, né? Olha só. Aí a senhora aprendeu. Aí aprendi, vai, aprendeu. Quem vai no mercado, lá. Quem vai comer minha casa é eu. É o tempo gostoso aqui, né? A estrada mesmo era mais estreitinha aqui? Era mais estreita. É. Aqui não tem aquela estrada de cima quando a gente ia pra escola? Tem. Ela só cortar caminho. O vizinho aí, ele não faz cerca. E aí o gado fica na estrada. Anda muito naquela estrada. Aquela estrada que é a estrada nossa, do coração. Nossa estrada, né? Da Boa Vista, né? O Alto da Boa Vista. A gente vinha da escola, papai encontrava com a gente, colocava a gente em cima daquele carrinho que ele tinha. A gente Fusca? Vinha. Não, carro, tinha caminhonete. É caminhonetinha. Só, depois do Fusca veio a caminhonete. Aí ele trazia a gente. Os menores. Mas os maiores sabem que era só Fusca. Eu lembro com uma vez que eu fui em Santana e eu vinha vindo, porque eu ia em Santana, eu comprava doce, comprava bala, trazia dentro da sacola, sabe? E uma vez eu fui, quando eu cheguei bem nesse lugar aqui. É aqui? Bem aqui, ó, vista a casa lá. Quando eu cheguei aqui, o Lio tava lá. Eles viram que eu tava chegando e veio tudo correndo. Sim, aquela criançada correndo para aquele já bala e doce. Bala e doce, aí tinha o Lio que sair. Caiu no cantinho da porta lá, quebrou o dente. Ah, ele contou essa história. Quebrou o dente, aí contou. O que aconteceu? Eu cheguei lá, o menino lá chorando com o dente quebrado. Eu só deixei as coisas lá, peguei ele e voltei para trás. Pé. Voltei a pé, cheguei lá embaixo do Zequinho Mariano. Primeiro, para poder levar ele para São Bento lá no Rui Dentista para arrancar o dente. Ele contou para mim. Esse muro foi o que o Cláudio fez? Foi, esse muro foi que o Cláudio fez, o filho dela. Ele tinha facilidade em trabalhar com... De pedreiro. Pedreiro. Olha o muro que ele fez. Tem o quê? 50 anos para segurar olhando. Aqui. Esse muro é de tijolo, né? É de tijolo, ó. Ele não escreveu o nome dele aqui, não. Não tem. Devia ter posto o nome Devia dele, ter né? colocado, é, né? Quando a Vívia se queimou, né? Já saiu com ela no colo, daqui até lá no asfalto. Era, queimou. Não sabia, também. Queimou no fogão a lenha. Queimou no fogão de lenha lá. Ela jogou o pano de prato pra trás e puxou. No que ela puxou, veio a chaleira de água fervendo. Era pequenininha, tinha uns 5 aninhos. E o Joaquim tava lá no pasto. Você tratou de... Eu sem dinheiro, porque a Vívia carregava o dinheiro. Peguei a menina já tremendo de frio, chorando. Tudo couro, desceu tudo pé. Desceu tudo couro. Peguei ela, pus ela nas costas, quando e segurei na perninha. Pra o bumbum ficar protegido. E saí correndo aqui nessa estrada, que foi lá embaixo no Zequinha Mariana, naquela igrejinha lá. Cheguei lá. Na igreja de Santa Luzia. Cheguei lá, pedi pro Zequinha, pro Dito Sirineu, arrumar uma carona pra mim. Família Sirineu.
arrumou uma carona. Pra mim, ele arrumou a carona lá. Fui pro São Bento, levou a menina no médico. Cheguei lá, primeira coisa, fui lá na casa do seu pai, o Serginho. É, ele tava Serginho, na cidade. A minha filha que jeitar. Aí ele falou, não, vamos lá, eu vou levar pro hospital. Levou lá, ficou internada a menina lá. Eu sei que ele falava assim, o Joaquim cuida pra mim de lá, e o que precisar da cidade, ele levava pra sou Taubaté, eu. Tarde à noite ele levava. É, porque era aquela troca, né? Tardinho foi muito bom. Denise, nossa, a gente foi brincava um pai, tanto aqui nesse aqui, a gente fazia ponte aqui com o Roberto, casca de pinheiro, junco, a gente atravessava ali, né? Tinha a porteirinha ali, né, na frente, aqui, né? Aqui era tudo cheio de... Aqui era tudo cheio de pinheiro. Tinha pinheiro? Catava pinhão aí. Denise, mas era mais água, né? Muito mais água. Tinha água, tinha cachoeira. Tinha barulho. Não, a cachoeira tá lá. Tá lá ainda. Tá lá, tá lá. É, aqui você escutava o barulho da água no passado. Hoje as águas estão diminuindo, você não escuta mais. E nós estamos no verão, que tem mais água. Que tem mais água. Não sei quando chove, né? Era divertido, não, Denise. Ah, era. E a gente... Então, eu chegava e eu falava, vamos fazer ponte. Aí era o Roberto, né, que ainda não estava trabalhando na roça. Fazer ponte com galho? Com galho de... Casca de casca de pinheiro, junco, a gente atravessava a madeira de um lado para o outro, e aí enchia de junco e começava a passar em cima. Ah, agora ficou pouco, agora vamos pular até quebrar, e era essa nossa brincadeira. Era o nosso divertimento, né? Ah, era divertido. Nós ficávamos brincando com pegar aqueles peixinhos, aqueles coisinhas pretinhas do rio. Camarão. Isso eu não lembro. Guaruzinho. Sandra, isso eu não lembro. Vocês comiam guaruzinho? Não, não, era só pra brincar. Pra brincar. Pegava, colocava nas latinhas, colocava nos vidros, né? Põe a água. Ah, pra ficar olhando. Pra brincar só. Aquário. É. Ah. Eu era muito amiga da filha mais velha, da Célia. E eu falei pra Célia... Célia que tem a lojinha de queijo, né? Isso. E eu falei pra Célia porque eu vim aqui desde os 4 anos. A minha mãe já me entregou pro meu pai e lá vinha eu, né? Onde ele ia, lá ia eu. Ele falava assim pra mim, Ademilze, vamos lá pra Maria Bela. Aí um dia eu perguntei pra ele, pai, por que Maria Bela? Isso eu já tava com mais idade, 5, 6 anos, né? Aí ele falou pra mim, porque a dona lá, a antiga dona proprietária daquelas terras, era muito bela. Mas aí... A resposta dele. Isso, não, ele sempre tinha uma resposta bacana. Mas aí eu vi agora nas escrituras que a dona Maria Bela, o sobrenome dela era Maria Bela... Tinha mais alguma coisa. Mas era Maria Bela o nome dela. Era nome. Era nome era mesmo. Nome mesmo. E ela era realmente uma mulher muito bonita. Bonita. Né? Você viu a foto meio dela? Meio brava um pouco, mas... Devia ser, né? Ela ficou viúva, jovem, né? Ela tinha... E tinha que... Tinha personalidade. Personalidade para ela administrar essa fazenda e os homens que vinham aí para colher. Falando nisso, eu perguntei para dona Maria, quanto que era que o seu Tagino tinha aqui? De terra. Quanto que tinha de terra? Ah, então ninguém ele sabe. Ele foi comprando aos poucos? Foi comprando aos poucos. Não, chegou a 79 alqueires. Ah, primeiro tá. Ele isso. Comprou essa parte aqui. Essa parte aqui. Aqui? Aqui, Maria, depois, lá. Depois aqui, aí ele comprou aqui. Lá no Antônio Arthur. Sim. Tinha lá em cima onde o Nilo nasceu. Quantas vezes eu não saí com a bacia de roupa daqui? Ia lá naquela pedra lá. Lá era uma cachoeira, tinha bastante pedra. Sumiu a pedra. Sumiu a pedra? Sumiu a pedra. Cadê a pedra dali? Ah, mas meu sumiu Deus. Porque tem mato, ninguém roça mais, né? É pro gato comer. É. Lá eu ia bater roupa, lá lavar roupa. Lá ó, o carro. O carro. Deixa eu filmar a pedra lá então. A gente chega lá perto, sabe que é que o gado pisoteia muito. Mas é aqui. Essa pedra que eu tô filmando ali? Não, não tem pedra. Água embaixo. É essa mesmo. É essa pedra. Essa árvore aqui foi eu que perdei. Aí, ó. Ah, essa árvore foi a senhora? Esse cedrinho foi ela que plantou. Cedrinho. Era uma seringueira que tinha aqui, né? Cortei ela. Sim, lembra? Ah, lembra? Porque ela vai entrando dentro da casa, eu lembro. Aí, né, cortei e plantei um pé de supresso. E essa seringueira tinha na casa da minha mãe também. Eu lembro que aquela folha ficava... Caía muita folha. Aí eu falei, vou plantar o pé de supresso. Aí, ó, você vê, tá aí o pé de supresso. É, tá aí, olha, é lindo. Nossa, ele só tá encostando no fio. Que saudade, né, Roy? Não, aí, estamos chegando. Chegando na casa. Olha quanta emoção. É aquela árvore antiga, aquela lá, atrás. Aquela atrás lá. A de trás. O papai fazia balanço com a gente. Tinha balanço, eu lembro. E a casa aqui era de tijolo só, sabe? Não era. Não era na passado. Verdade, eu não reboquei, eu só mandei pintar. Chapiscou também, não? Acho que chapiscou, era não. Era chapiscado. Ah, já era? Ah,
não. Eu mandei chavar. Acho que mandou, é. Não era, não. Aí a calçada. A gente aumentou a calçada, aumentou, Maria. Aumentou, né? Ela era mais estreitinha, é, viu? Estreitinha, né? Isso aqui, ó. Oh, saudade, olha. Vai. Quantos anos você não vem aqui? 38 anos que eu não venho aqui. Chico, é emoção. Você 38 anos. Chico vir aqui, porque eu canso de falar para eles, mas está todo mundo envolvido nos seus trabalhos, seus filhos, né? E aí eu canso de falar para eles, aí precisava de você vir para eles poderem vir. Eu sou o cutucador. Você é o cutucador, é, Chico, que legal. E a gente tá esperando o cara vir arrumar a nossa gente. Aqui, a Silene sentava lá. Olha o paió que nós jogamos muito milho. O papai fazia nós jogar milho. Nossa, ficava até tarde jogando milho. Mas jogando milho por assim. No paió, ele trazia os cargueiros. Cargueiro, tirava e só jogava o milho. Daí a lua tava clarinha. Sim. Ele falava assim, agora vocês vão jogar milho. Enquanto nem terminava. Eu jogando milho e pôr no tabo. Até em cima. Até em cima. E esse milho era para tratar do porco? Tratar do porco. Ele vendia também? Sobrava, vendia. Entendi. Tá. Sobrava, vendia. Esse quintal aqui, né, Odemioso? Oi? Esse quintal aqui não tinha uma terra. Não, não tinha uma terra. Era tudo aqui areado. A gente fala areado. Tinha passado... Mas olha, aqui ainda tem cimento de obra. Aqui criava porco, Dona Maria. E esse aqui é o filho, eu fiquei, o Cláudio que morreu. O Cláudio que fez. Ele fez isso aqui, ó, isso aqui tudo ele que fez. E o porco também era lá. Era. A mãe falou que foi o Cláudio que fez esse esquerdo, foi? Foi o Cláudio que fez? Não sei, não lembro. Mas eu lembro do... Do porco também lá atrás, ali da frente, do lado de lá, da onde está a oficina, de bambu, e o porco ficava lá. E a sua horta era para lá. Depois a gente chega lá. Oi, Ben. Aqui, ó, que nem jogava o couro e descia. Aí, ó, o barranco. Aqui sentava, nesse barranco. Nem sentava todo mundo no couro e ia descendo. Sandra. E o irmão dela pegou um laço para laçar e pegou o meu pescoço. Ficou aqui e tudo puxou. Vermelho. Nossa. Ficou? Um cordão. Coisa mais. As mas nem gostava. As pedras estão aqui, ó. Tá vendo? Essas pedras que você falou? Essa pedra, mas o mato cresceu, é isso, gente. É por isso, precisa tirar aquela... Mas que dá saudade, lá, dá. Tinha uma bica d'água aqui, né? Não, o barulho dessa bica. A bica d'água era aqui perto. Mas como que chegava a água, o Selma, aqui? Não, era no córrego. Tinha uma bica. Ah, desviou a água, então, pra vir aqui. E aqui tinha um banheiro, né, Demilze? Lembra que tinha um banheiro aqui? Nossa, a mãe fez uma cozinha pra fora. Depois não, tinha um banheirinho aqui, né, mãe? Quando eu era criança. Isso aqui foi o meu filho que fez. Aí. Aí, cimento. Isso aí era o cimentado do porco. Cimentado que o dado do porco meu filho fez. É. Aqui, seu Chico, quer ver? Bem nesse lugar aqui. Tem gente morando nessa casa? Tem, a gente já vai entrar lá. Aí, aqui... Aqui tinha uma pica d'água. É aqui, né? Aqui era uma casinha, ó. Bem compridinha, tinha até mais lá um pouco. Que era onde a senhora tinha o fogão? Eu tinha um fogão de lenha dentro dessa casinha. Ah. Aqui tinha uma fornalha. Aham. Aqui tinha uma fornalha aqui. E ali tinha outra varanda que o meu marido punha charrete. Mas era tudo coberto com teia comum, aquela teia arredondada. Não, era dessa teia aqui. Já era dessa ternite? Dessa teia. Já existia, então. Já existia essa teia. Ah. Aqui tinha fornalha, eu fazia, era fornalha bem grande, eu fiz até o alembo. Isso aí eu alembo direitinho. Essa fornalha, o meu marido uma vez saiu de festeiro daquela igreja que parece lá no Cláudio, lá em cima. Sei, aquela que tá demolindo lá, né? Nós saímos de festeiro daquela igreja para fazer uma festa. Aí eu que assei frango, assei leitoa, comendo tudo na cesta, para levar pro leilão. Pro leilão. Aí juntei a criançada, arrumei a criançada tão bonitinha e fomos tudo pro leilão lá, para fazer a festa, sabe? Aí ficamos o dia inteiro na festa, teve leilão, teve tudo, eu era festeiro. Nossa, eu não era crente, então eu... Era tua religião, aqui, né? Aqui tinha um fogão de lenha, aí até o seu cimento até agora, hein, uai? O cimento deve ser o mesmo, né? Cimentado, né? Eu tinha uma mesa aqui grande, o fogão era aqui assim. A senhora lidava com os porcos aqui, não? Lidava com o porco aqui, tinha uma mesona grande aqui, meu marido matava o porco lá, já jogava isso na mesa aqui. Uhum. E aqui eu lidava com o porco. Aqui eu fritava gordura no tacho, punha na lata, deixava a lata assim, em cima do fogão, ia fritando e pôr na lata. Enchia a lata de gordura, amarrava um pano, punha uma tampa em cima, e aí ia cozinhar carne, temperava a carne, tudo. No outro dia eu ia cozinhar carne. Uhum. Aí eu cozinhava a carne tudo e punha tudo na lata.
Enchia lá, dava pro mês inteiro minha carne. E guardava lá dentro da casa. Tava tudo lá dentro da casa. Lá dentro da casa, é, lógico. Dentro da casa, bem arrumadinho, sabe? Punha uma tábua em cima. É. Então, na hora da comida, ia lá, tirava uns pedacinhos de carne, já punha na marmita pra eles levar. Era pra assim, levar, né? Era assim. É. Que delícia, né? Era divertido pra você, era gostoso. Aqui corre uma aguinha, então era essa água que usava pra lavar roupa, não, será? Era, não era ali? Aqui tinha fornalha, aqui tinha a conda charrete, aqui tinha uma figueira. Aqui, é que não tá dando pra passar? Aqui, ah, não dá pra passar? Aqui, ó, aqui não. Desceu muita areia. Aqui tinha uma figueira grande. É. Uma figueirona bem grande, daquele jeito lá. Ah, daquele tipo lá. Daquele tipo. O corguinho de água de lá vinha aqui. Aqui que era a bica d'água, ó. A bica d'água, aqui eu ponho um bacião e baila bico. Aqui uma tábua. Aqui que eu vinha bater a roupa na tábua. Aqui que a senhora batia. Aqui que eu lavava. E a Selma também? A Selma também, era aqui, ó. É nesse lugarzinho aqui. Era aí, Maria? Era aqui. Pra mim era aqui. Não, era aqui. E onde? Eu sei por causa da, eu sei por causa do corgo lá que vinha de cima e vinha aqui, ó. Ah, eu vou filmar lá. Eu vou entrar lá, naquele lugar, pra filmar a água lá. É aqui que era, lugar de bater roupa. Bater roupa. Aqui que era a bica da água. E na horta o que tinha? Couve, o que tinha na horta? Tudo, tinha couve, alface, tinha de tudo. Ah, é? É porque eu era nova daquele tempo, eu fazia tudo. Claro, até hoje você faz. Ah, mas aí, hoje eu tô, coitada, eu tô, né? Mas bom, a, hoje... a casa é a mesma. Não, vamos entrar, vem cá, vamos ver. A casa é a mesma. Aqui, seu Chico, só pra você ver. Aqui, quando meu marido... Nós entramos lá, era só aquela casa, daqui pra lá, ó. Ah, essa parte aqui não tinha? Não tinha. Aí o meu marido, com a criançada muito pequena, bastante criança, pra dormir tudo junto, ele aumentou isso aqui, mas ele aumentou de barro. Ah, de ele barro. Ele roubou gente e barreou, sabe, foi barreado. Eu reboquei, dei rebocadinho isso aqui, mas a porta é a mesma lá. Vamos entrar lá pra você ver. Vamos. Aí o banheiro. Aí o banheiro é o mesmo. O banheiro é o mesmo. É o mesmo. O banheiro é o mesmo. É o mesmo banheiro. É um banheiro fora da casa, mas não tinha essa cobertura. Esse banheiro aí que ficava no sol. Quantas vezes eu lavei depois da pica e voltou pra dentro. Aqui, só que aqui era aberto, não era fechado. É, aí eu que fechei. Era aberto. Essa janela era minha. Esse tanque não existia, lógico que não. Não, antes, no primeiro tanque era só a bica. Depois eles fizeram esse tanque. Ah, vocês fizeram? Esse tanque aqui? No começo era só a bica. Só a bica. Só a bica. Então eles que fizeram, facilitaram aí. Não, esse tanque aqui nós fizemos desde. Mas sim, mas antes só tinha a bica. Só que a bica, depois o papai é piopete. É, isso. Era só a bica. Depois que o Joaquim fez. Deixa a Maria entrar primeiro. Eu lavei a Maria muitas vezes aqui nessa lá. A Maria, você quer entrar você lá e a Maria entra não na casa? Casa? Não, pode entrar, pode entrar. Então vá. Entra aí, Maria. Sua sua cozinha. Nossa, meu Deus do céu, você vê. Quando fez a casa, Chico, aqui era fogão de lenha. Lá, fogão de lenha nesse canto. Lá. Não, antes era aqui. Ah, aqui tinha fogão. É, tinha fogão de lenha. Tinha uma janelinha aqui pra clarear. Eu E vocês tinham móveis assim? Tinha mesa, cadeira, era, normal? Tinha normal, né? Mas tudo meio simples. Aí aqui... Aqui é o quarto que nasceu meu filho. Seus filhos? Só que o fogo era de, era de taquara. Ah, tá. Eles fizeram uma esteira, mandaram fazer uma esteira. Né? Bem trançada, bem bonita e forraram com esteira. Aí aqui era o quarto meu, aí, ó. Eu tinha a cama aqui. Aqui nesse lugar aqui tinha a cama das meninas, que eles dormiam junto comigo no quarto meu. As meninas dormiam com vocês. Eu dormia aqui e as meninas dormiam aqui. Aqui tinha um guarda-roupa pequeno. E aí a senhora abria aqui e já dava... A estrada era ali mesmo, né? A estrada era desse jeito. Mas essa cerquinha de ripa era assim também? Não, era de arame, só de arame. Era de arame, é. Mas o quarto aqui é o mesmo. É o mesmo quarto que nasceu meu filho, tudo. É, aqui. O quarto da senhora era esse. Depois ela mudou. Não, eu troquei. Lá era o quarto dos meninos.
meninos. Era o quarto dos meninos. Depois aí eu troquei, porque eu falei, ai, muita criançada, eu vou trocar o quarto. Aí levei a minha cama pra lá e deixei as meninas. O que era o quarto dos meninos? Não, mas eu, na época, eu lembro. Tinha um sofazinho aqui. Aí, aqui era o quarto dos meninos, ó. Aqui tinha um guarda-louça, não, você vê. Aqui tinha um sofá. Deixa eu ver o que tinha aqui. Era um guarda-louça que tinha aqui, com louça aqui, olha, nesse lugar aqui. Aqui. Era um sofá? Não, peraí. Não? Aqui nesse canto aqui, olha, meu marido pegava os feijão que ele batia, que ele coía, e empiava tudo, Chico, aqui. Ah, empiava nesse canto? Tudo aqui, até lá em cima de feijão, ó, sacaia de feijão. Tudo cheio de feijão. Plantava tudo coído, feijão no saco, aí trazia e colocava aqui. Aí arrumava o comprador, vendia o feijão pra comprar, pra pagar a conta, fazer alguma coisa. Olha o gatinho, que bonito. É. Aí esse cimento aqui era de, esse cimento, né, que a senhora falou? Era de tijolo. Depois meu marido achou que estava muito dando muito trabalho para mim, ele pôs o cimento vermelho. Os dois são bonitos, né? Abre a porta aí para sair aqui na varanda. Olha os gatos, o gato é impressionante, acompanhando a história. A porta é a mesma, a janela é a mesma, viu? Tá? A edificação é a mesma. Quando começou a namorar o Donizete, era o lugarzinho que o Joaquim deixava namorar, era aqui. Deixava namorar aqui. Deixava namorar aqui, ó. Ficava os dois sentados aqui. Aqui tinha um banquinho. Com a porta aberta, né? A porta aberta. Aqui tinha um banquinho. Aí ficava os dois aqui, ó. Quando dava a ordem embora, cada um pra sua casa. É, mas não ficava ninguém, ninguém ali não, dentro da sala? Não, ficava criança, tudo isso, tinha televisão, né? É. Era assim. Não podia sair pra longe, não. É o mesmo. Olha que gostoso o lugar de sentar, né? É o mesmo, você vê. É o mesmo, né? Mesmo. Tem muita lembrança aqui, né? Tem muita lembrança, né, Denise? Nem fale, se eu tenho, imagina a Maria. Aqui tá aparecendo aquele quadro, voltando, tem um quadro lá no canal. Tinha uns quadros de Jesus. Nossa Senhora, toda a família, toda a casa. Era aqui, ó, tinha o quadro aqui, ó. É divertido, né? É muito. E a casa não era forrada. Era forrada com esteira. Esteira, isso. Aí quando eu vim pra cá, tava tudo cheio de caroncha. Aí a gente focou. E aí ficou meio quente, sabe? É. Era mais arejado antes. É, aqui a nossa. Aqui essa cozinha. Aqui esse quartinho aqui, daí, pra você ver. Ah, tem porta ali, né? Não, lembra, o Joaquim fez aquele quarto lá do fundo. Acontece, gente, que eu perdi a chave. Tá fechado aqui porque eu guardo os móveis, coisas da pousada, aqui. Excessos ficam ali. E eu não sei onde eu pus a chave, tá trancado. Tá? Mas não é que eu tô escondendo, não, tá? Eu vou precisar arrebentar a porta, né? A hora que eu vou precisar de pegar alguma coisa. Aqui, ó, tinha uma porta aqui, ó, você vê. Aqui tinha uma porta. Aí entrava. Ainda lá, tem a porta aí. E tinha uma cozinha. Ah, aí que é a cozinha de fazer o fogão a lenha. Aí ele tinha a cozinha e tinha um quarto pra baixo, pra pôr as meninas, pra separar dos meninos, né? Aham. Aí fez isso aí. Quando começou a ter muitos, né? É. Legal. Eu morei nessa casa aqui, olha. Muitos anos. Ficou legal. Quando acontece essas coisas que é interessante. É. Vocês querem sentar aí? Tira uma foto das meninas sentar. Ah, é. Bom, agora só se vocês quiserem contar mais história aí, gente. Mais alguma coisa. Mas uma de cada vez, gente, porque senão não conseguiram gravar tudo, não. Olha, já vai sentar aqui? É pena que não dá pra gente ir até a cachoeira, porque o gado pisoteia ali. Mas a Maria lavava a roupa lá, já vou. Mas a gente ia brincar, a gente ia brincar ali e tinha muito limbo. A gente lavava, pegava as vassouras dela de mato aqui, eu, a Selma e uns maiorzinhos, lavar a cachoeira pra gente não escorregar. Ah, pra não escorregar. Lavava, voltava só a pedra pra gente poder sentar e não ter aquela sensação de escorregar. Oi, gente. Eu vou tirar aqui por causa da minha saia, que não vai. Não, mas não vai aparecer. Eu vou ficar só filmando a senhora aqui, ó. Vamos conversando, né? Vamos lembrar alguma coisa. O que vocês lembram? E aí, dona Maria, o que a senhora sente quando a senhora chega aqui? Ah, eu sinto muita saudade disso aqui, né?
muita saudade do tempo do meu filho pequeno. E é isso aí, né? Sinto muita saudade, né? É, eles viveram bem. Vivemos bem aqui, graças a Deus, muito feliz. O Targino foi um pai para mim aqui. Dava muito conselho pro meu marido, para mim, dava conselho pros meus filhos. Foi um segundo pai meu aqui, Targino foi. Se precisar, a senhora vivia tudo de novo, igualzinho? Vivia tudo de novo. Eu fui muito feliz aqui nesse lugar, fui muito feliz. Saí daqui até chorando, sabe? Eu não queria sair, mas fazer o quê? Tinha que sair, né? E qual que foi a melhor coisa que aconteceu aqui, que a senhora lembra, que a senhora tem a memória? Ah, todo o tempo fui feliz. Todo o tempo? Todo o tempo, olha! Fui feliz. A senhora é uma pessoa muito positiva, né? Foi. A família deles era assim, sabe? Veio lá da família do vovô do Miciano, vinha, né? Vinha visita, muito... muita visita na minha casa. Eu chegava aqui, já corria lá, casa pegava frango, cheia, matava frango, fazia almoço. Macarronada com frango. É, macarronada com frango. Fazia caça. Eu não tenho o tigelão, sabe? Tem um tigelão grandão, assim, que eu fazia macarronada e punha. Hoje eu não sei fazer uma macarronada, do jeito que eu fazia quando aqui. Olha, é porque não tem os filhos para alimentar. Mas você sabe que quando o Lio trabalhava para mim, ele contou para mim que a mãe dele era um desperdício, porque ela não sabia fazer comida de pouco. Então, ele estava casado, os filhos, sabe o que é? Ia almoçar lá, porque a minha mãe fez comida, vai sobrava. Lá. Porque ela só sobrava. Sabia fazer comida de quantidade, pouquinho, ela não sabia. Né, Maria? Era que muito, nossa, eu fui muito feliz. Invocou com nós esse gato. E aí, olha, o Chico, tinha o seguinte, o Joaquim, ele precisava de mão de obra, né? De dinheiro também para ajudar a criar aquela criançada. Então ele ensinando os meninos a trabalhar. A roçar pasto, a tirar leite. Então ele chegava pro meu pai e falava assim, ó... O Lio já tá tirando uma braça, que eu não sei o que é isso. Uma braça, já tá roçando uma braça de terra. Eu escutava alguma coisa assim, né? Aí, então você precisa pagar ele. Aí meu pai pagava, porque esse dinheiro, os meninos não ficavam com esse dinheiro era pro Joaquim, né? Pra fazer a despesa da casa. Olha, agora, eu lembro até que ele falou uma vez, o Raimundo já tá segurando um saco. Ele tinha uma coisa pra mensurar, eu não sei se é... uma braça, ou era um saco, erguei um saco, para medir que o menino estava forte e conseguia trabalhar, e o meu pai, para pagar alguma coisa, algum valor para o menino, esse dinheiro vinha para o Joaquim. Né? Os meninos sabem disso. E, né? as meninas, quando que vocês foram ver a cor do primeiro dinheiro que vocês ganharam na vida? Ah, eu tinha 12 anos. Essa uma aqui, ah, é? Ela trabalhava, ela demorava aqui. E ela trabalhava lá no Delfino, né? Na fazenda. A Selma que começou. Trabalhava ela e essa aqui. Anos. Depois entrou a outra, a Silmara. Uh-huh. Não, eu Leide, fiquei 5 anos Leide. Lá. Ficou 5 anos trabalhando lá. Mas então aí que 13, foi ganhar, né? É, o Claudio. 12 anos. O Claudio trabalhava junto, né? Uh-huh. E então eu chegava tarde, vinha as três meninas. Mas quando arrancava pasto lá com o Joaquim, papai pagava pros meninos. Aí o dinheiro, eles tinham esse dinheirinho. E o papai fazia, no cavalo com ele, no burro, eu montava de um lado, o burro pulava, eu jogava eu do outro lado. Ali, a gente quantas catava pinhão vezes? Também, né? Dava pinhão pra vender. Ah, pra vender. Pra vender, pra gente ter dinheiro também. Onde vocês vendiam o pinhão? Tinha na estrada? Vocês ficavam na beira da estrada vendendo? Não, tinha um rapaz que vinha pessoas. Pegar o vinha pegar. Filho do Zé Ruivo, né, mãe? É. Pra ver quantos anos sua mãe, né? E logo depois a minha mãe. Aí, quanto tempo aí que eu senti triste morreu, aqui foi quando a minha filha, que é a Celeide, ela tinha 5 anos. Ela ficou doente. Ela ficou doente, eu levava em São Bento, nada, levava. A semana inteira eu levava em São Bento, a menina com febre. Aí um dia o médico falou pra mim assim, olha, você tem, leva ela pra tomar injeção. Aí tinha a dona Aparecida, você lembra? A dona Aparecida, o Tião Reinó. É. Então pra mim ir pra estrada, aqui não tinha carro, pra mim ir pra estrada era longe. Eu peguei a menina, disse, com 5 anos, e pus no braço. E ela já tava bem desnutrida, sabe? Sim, e eu subi pra esse morro aqui. Foi por cima. Subi Renova. Pro meu, pra aqui. Subi naquele arco lá em cima, ali, tinha um mato lá em cima. Uhum. Quando eu cheguei lá, a menina deu desmaiar. Ela, ela quis desmaiar lá. Aí eu comecei a chorar, eu sozinha com o César. O César era pequenininho. Aí eu falei, vou voltar pra trás. Voltei pra trás chorando. Chorando, cheguei aqui, o Joaquim tava aqui. E tinha um senhor aqui, falou, nossa, a menina tá mal mesmo. Tem que levar pra Campo de Jordão. Aí peguei a menina. O Joaquim pegou o cavalo, arriou, pegou a menina no braço e nós fomos lá no Sérgio Gato. Fui lá, comemos um carro lá e levamos para o Campo Jordão.
no Dr. Frank. Lá o Dr. Frank ficou no lugar do Dr. Natanael. Quando chegamos lá, o médico olhou e falou assim, ah, menina, não passa essa noite. Ah. Eu comecei a chorar. Eu chorava, até eu lembro direitinho, foi umas irmãs que chegou assim e falou assim, olha, deixa o número do telefone, porque a menina não vai resistir à noite. Mas eu acreditava em Deus, que eu pedia muito para Deus que não deixasse a minha filha morrer. Sim. E foi pra você. Graças a Deus salvou a menina. Salvou, assim, olha. Não sabia dessa história. Porque naquele tempo, a gente acreditava em benzedeira. É, sim. É. Aí o que aconteceu? Passar mais pra frente, a hora que eu saí, que o médico falou assim, que ela não ia aguentar a noite, eu peguei e saí pra fora. Aí comecei a chorar, o Joaquim falou, fica quieto, larga a mão de chorando, e eu comecei a chorar mesmo, falei, minha filha vai morrer. Aí tinha uma senhora lá pra fora, falou assim, uma moça, falou assim, ó, eu sei onde é que tem uma mulher aqui, que ela faz um benzimento, e ela pega uma aguinha lá e põe numa seringuinha e trai, põe na boquinha da criança à noite. Sim. E ela salva a criança. Tá. Que pode ser a bicha, alguma coisa. Uhum. Aí o que eu fiz? Falei, eu vou. Uai, eu não. Tô atrás. Peguei, entrei no carro, a mulher entrou junto filha. E fomos. Era lá pra cima, na banda do S3 ali, sabe? Naquele hospital, S3. Hospital. Aí viremos pra lá, tinha uma casinha pobre lá, sabe, de barro. Tinha umas hortas lá. Uma veinha pobre, sabe? Aí chegamos lá, batimos lá, a veinhazinha saiu. Aí eu contei o caos pra ela. Falou assim: não, a sua filha não vai morrer, não. Aí ela desceu na horta lá, pegou arrudo, pegou um punhado de mato lá e trouxe um fogãozinho de lenha, de barro, né? E pôs numa caneca lá, pôs brasa, pôs tudo lá e fez uma simpatia lá e falou assim, não, sua filha não vai morrer, não. Eu tenho certeza, mas de noite eu vou lá, escondida dos médicos, eu vou pôr essa aguinha aqui, esse chazinho. Foi. Ela foi, Maria? Esse chazinho eu vou pôr na boca da menina. Uhum. Aí, quando foi à noite, ela pegou a água e levou lá e pôs na boca da menina. Sim. Quando foi no outro dia, já ligaram pra mim que a menina tinha reagido, que ela estava desmaiada. Ela não voltava mais. Fora de si, ela estava fora de si. Aí a médica falou assim, não, ela está salva. Não. Ela ficou 15 dias internada em Campo de Jordão. Olha, e sarou. Que bom, sarou, tá vendo? Graças que a Deus. Fé, é, né? Mas eu, nesse tempo, eu passei muita tristeza, paciência, sabe? Mas graças a Deus, hoje tá casada, tá lá em Santana. Já é avó, a Celeide, sabe? A Celeide, eu pegava ela no colo. Eu lembro até a roupinha que ela tava com o vestidinho, pitadinho. É a Silmara que é a avó, a Celeide não é avó ainda, não. A Celeide não é avó? Não é. Você é muito parecida com a Celeide, né? Eu já sou avó. A única diferente sou eu, né? A estilingue, gente, olha ali. Olha aí, não lembram o estilingue? Brincava de matar passarinho, né? É, eles tinham estilingue aqui, olha. Aqui. E aí, gente, o que o Joaquim ia... vamos ficar na sombra. O que o Joaquim ia caçar à noite? Caçar tatu. Caçar tatu. Comia... Aqui, ó, leva o estilingue, uma forquilha. De um cozido Benjamin. Vamos aqui na sombra. Vamos lá. É o Cláudio, o Ataíde. O Ataíde, tá vendo? Caçava tatu. O Ataíde sentava na tábua de fogão ali pra quentar fogo à noite. Taíde, o Ademar, que o Cláudio, o Cícero Benjamin. Saía à noite. Com... Eu contei pra Denilson, mãe, do gato que o papai ficava entrando. Fechar. Você matou ele. Eu vou levar os dois, vou deixar na porta da casa dela. Vem pra tentar o Cícero. Vem pra tentar você. Olha o que ela fez. Conta a história pra ele. E ela aprontou? Não, papai... Sem querer, eu era pequena. O papai falou, Selma, já pedi pra você tirar esse gato daqui. E eu tirava o gato voltava. Tinha visita. Tirava, o gato voltava, visita na mesa. Daí eu falei assim, aonde que eu vou pôr esse gato? Se eu deixar o gato, eu vou apanhar. Peguei o gato, pus dentro de um latão de ferro. E pus um cordeirão de ferro em cima. Só que eu era me ter soltado. Esqueceu. No outro dia que eu fui soltar o gato tava duro dentro do latão. Tinha morrido. Morreu? Esse gato tá aqui. Esse aí eu não esqueço. Esse gato não se desgruda. É por isso que ele tá rodeando você aí. É por isso que ele tá aí. Olha, você toma cuidado com essa moça, hein? Ela. Não, mas eu não tive culpa. Ela é ruim. Se eu não tivesse feito isso, eu ia apanhar, né? Claro, claro. Aí ele apanhou tudo. E olha. Daí, coitado do gato que levou. E eu acho que aqui também não era diferente. Ele sabia o olhar do pai e da mãe. Sabia. Chegava a visita, todo mundo. Ah, capaz, meu Deus. E eu estava lá. Cama, né, mãe? Com o olhar já eu sabia. Eu corria da cama, né? Não, você saía, depois vinha comer. Conversa. Não escutava conversa também. Você punha café na mesa,
Era não tinha criança, sei lá. Não, fazia bolinho, né? Colocava bolinho. Bolinho. Seu pai gostava muito de bolinho, né? É. Era bolinho virar de ovo. Ah, virar de ovo. Chegava aqui e falava pra mim, Maria, faça um bolinho pra mim. Então ele ia o dado aí pro pasto aí. Enquanto ele ia, eu já montava bem, a cavalo. Fazia o bolinho e punha na mesa e chegava e ia comer o bolinho. É, aí cruzava a perna. É, né? Eu também. Não, e aí eu lembro que eles ficavam depois assim, encostados em algum lugar, conversando sobre o pasto, sobre isso, aquilo, de cócoras. O meu pai, o Joaquim, mas eles ficavam horas assim, olha, com essa naturalidade. Eu, sei lá, ninguém consegue. Eles ficavam assim, de cócoras, como batendo papo. Era de cócoras, não era? Vamos no mangueiro, meu carro tá lá. Ah, vamos subir? Vamos no mangueiro agora? Essa flor aqui, eu queria arrumar muda. Não, dá pra gente ir pelas pedras. Daquela. Aquilo ali é só pegar um pedaço. Esse vermelho eu te dou um monte. É sangria, lá em casa tem um monte. Vai me dar pra mim. É só não esquecer, né? Também vou querer. A gente vai... Ah, vamos pelas pedras. Então vamos pelas pedras. Aquele dia do seu aniversário, eu fiquei achando que era 84. Vai passar pro vão da seca. Eu quero ver isso aqui, é momento histórico, dona Maria. Eu passo, vamos seca. Quero ver. O gato passou a água. Só que minha saia pulou a água. A água melhor. Vai, mãe. Só que minha saia tá meio apertada. Mas tem outra cerca ali pra frente ainda, não é a única, não, hein? Vai tranquilo. Ó. Aê! Peraí, calma, olha a perna. Calma. Parabéns, Dona Maria. Passa, Ademir. Passa você, Ademir. Eu? Tá bom, você é brincadeira. Você passa até por cima, né? Você passa até por cima. Ai, salto em altura. Passar em cerca. Você segura pra mim também, por favor? Obrigado. Nossa, o ar é um cara ágil. Eu tenho que ser ágil. Ai, um arrastando o outro. Vai, vem, mãe. Dona Maria andando pro meio do pasto sujo, né? Pior. A caminhinha nossa, quando era criança. É, mas era limpo aqui, né? Era limpinho. Segura, mãe, me mete. E vende mel também. Ela que me falou. Eu falei pra ela que ia ficar. Vem comigo. Mulherada corajosa, né? Mas é gostoso. A gente andava nesses campos aqui. Era muito bom. Ah, essa aí tá mais fácil. Essa aqui é tranquila, mas essa aqui também tem uma porteira. Aqui estamos querendo. Tem porteira ali? Tem uma porteirinha que passa os bezerros, mas essa todo mundo querendo passar por aqui. Não, melhor. Vamos andar já no limpo. Vem. Vou passar. Botar o pé. Olha o gato, Selma. É inacreditável. Olha, nunca esse gato fez isso. Pode largar. Eu nunca vi esse gato numa vida. Olha o gato desde aquela hora. Olha lá. Ele tá gostando de ser mesmo. Não, ela matou um gato, o ancestral dele. Agora ela vai ter que pagar essa penitência. Ah, eu vou enchar no carro, vou levar. Vamos devagar. Ah, é. Vai devagar, é. Vamos devagar. Dona Maria, a senhora vai dormir melhor hoje. Ela vai sonhar com esse tanto de exercício. Antigo. Não. Ah, e também as memórias, né? Passado, as memórias dela. Ela vai vir tudo à tona. Né? Vou sentar aqui. Senta ali naquela cadeira. Deixa. Vamos lá na cadeira. Ou aí na varanda mesmo. Ai, chaca água, mãe. Quem que lembra aqui minha Deus. Mãe? O Leandro, aquele de chapéu lá. Meu Deus, né? Quantos anos? Ai, que saudade aqui. O rapaz, o mangueiro, tudo já tudo limpinho.
Só rapava e depois varria ainda? Varria com a vassoura. Já tô limpinho. Essa casa aqui foi feita pra mim. É, eu lembro, já falaram. Falaram, né? Falaram. E depois a dona gostou, né? Gostou, aí até o outro bairro pra nós. Olha lá, lá naquele barranquinho, lá era uma bica d'água. Era no quarto. Lá naquele barranquinho. Esse pé de flor já tinha. Pode abrir esse aqui. Ah, é? Era no quarto da minha mãe de madrugada. Ô, Demilce, esse pé de flor já tinha, né? Tá bom, dona Maria? Era isso que a senhora queria ver? É isso, mãe. Aqui, ela tem que dizer. Tá bom, né? É. E fica, Maria, o seguinte, as portas estão abertas, sempre estiveram abertas para você. Teve que o Chico vir aqui para você vir. Você já sabe. É. As filhas têm carro, traz você aqui, na minha casa. Depois você tem que vir na minha casa, que você não viu a minha casa. Eu quero te mostrar lá, tá bom? Você conhecer lá o que eu fiz lá. Tá bom. Ô, dona Maria, então obrigado a senhora ter convidado, eu achei muito legal, porque tá aqui é outras histórias que a senhora lembra, né? Outra história, né? E tem, deve ter mais. Não, que... tem mais ainda, mas a gente só lembra. Não lembro. Se for pra contar o resto, eu acho que vai até a tarde, né? Ah, é? Então conta mais Passa uma. Disso, conta mais uma, mais porque outra. As outras ficaram competindo com a senhora e aí a senhora ficou pra trás. Então, o Lio, quando a Selma era pequenininha, eu tava morando lá embaixo. Aí eu tava grávida do Lio. O Lio nasceu lá na casa do Tom Mariano. Tom Mariano não, do... Como que chama? Tio. Um casarão que havia. É um casarão que tinha lá em cima. Lá que ele nasceu. E de lá eu vinha pra apartar a vaca aqui com a criançada pequena. Nossa. Com o nenenzinho pequenininho. Então ela era mais velhinha um pouco. Ela que vinha comigo. Ela, o Lio, o Raimundo, o César, todo mundo vinha. E eu deixava ele sentado lá naquela cerca, lá embaixo. Lá embaixo, naquela cerca. Eu falava assim, vocês ficam sentados aí, você pega o nenenzinho e eu vou tocar a vaca que tá no pasto aqui pra apartar. E eu pegava uma taquara e vinha tocando as vacas, colocava tudo no mangueiro. Fechava o mangueiro e deixava os bezerros mamar. Aí, enquanto estavam os bezerros mamando, eu ia lá, pegava as criançadinhas de novo e subia pro morro assim, pra aquele lugar que nem vemos. Vinha trazer as crianças e colocava ali na beira do mangueiro e pegava uma taquara e trepava na cerca para tocar vaca, porque tinha vaca brava nesse tempo. Era as vacas de buzona, grandona, né? Mas trepava na cerca de régua, né? De madeira, eu né? Eu tinha medo das vacas pegar eu, né? É. E, então eu trepava, e tocando com pouca vaca vinha que ele pegar eu, trepava na cerca para abrir a porteira um pouquinho só para a vaca passar porque passo lá. Eles passavam tudo pra lá, aí deixava o bezerro ali. Pasto das vacas. Pasto das vacas. Aí eu pegava os bezerros, levava no outro pastinho que tinha ali na frente, fechava os bezerros e pegava a criançada, tava lá, rapava o mangueiro, varria o mangueiro, lavava os latão, colocava tudo bonitinho lá e pegava a criançada e subia lá em cima na casa, nessa casa onde... Que vocês moravam naquele onde tempo, que eu né? morava naquele tempo, porque eu morei pouco tempo lá. Uhum. Eu morei pouco tempo nesse lugar. Dona Maria, a senhora já tirou férias algum dia na sua vida? Nunca tirei férias, só trabalhando. Nunca tirei férias. Cozinhando, costurando, fazendo crochê. É, fazer crochê, aqueles crochê que tem na minha casa, tudo eu que fiz, eu que faço. Faço crochê até hoje. Vagonite, crochê, bordado, costuro. Tem aquela máquina que você viu lá, você viu, sim, né? Sim, a máquina. Deus salve essa casa. Tinha isso aqui na sua casa. Deus salve essa casa. É. Bordado em ponto... Ponto X. Ponto X. Ponto X. Fazia. Era ponto X. Lembrei, fazia. Viu? Fazia muito bordado. Nossa, eu fiz muito bordado. Passava bico em paninho, em pano de prato. Tudo eu fazia isso aí. Ensinei minha filha. Todos eles são blindados, todas minhas tias são. Sabe fazer serviço, sabe trabalhar, sabe fazer um bordado, sabe costurar, sabe tudo. A mais velha, ainda tem outra causa para contar ainda. É, quando eu tinha o César novinho, o César era novinho, estava com 8 meses, e eu fiquei doente. Morava naquela casa lá. Eu fiquei doente e tinha uma vizinha minha que morava lá, que chamava Floriza. Ela morava naquela casa lá, uai. Tá, e eu fiquei doente. Fiquei com
Eu tava magro, pesava 30 quilos esse tempo. Trabalhando com criança novinha. 30? 30 quilos. A senhora ia na farmácia pesar, então? Ia. Ia? Ia. 30 quilos. 30 quilos, porque aí eu fiquei doente e tinha uma dor na barriga, que sim. Sentia dor e falava pro Joaquim, o Joaquim falava, ah, isso aí não é nada, isso aí pode trabalhar. Falava pra mim, falava pra mim. Gente, falava, isso aí vai trabalhar. Mas eu não falava nada, eu trabalhando. Criançada, tudo pequenininho, o César novinho, com 8 meses, mamando no peito. Aí chegou um dia, ele saiu, quando ele voltou, eu tava na cama chorando, com dor. Ele não deu muita bola, eu fui dormir. É, eu com aquela dor, foi doendo tanto, com um pouco desmaiei. Aí desmaiei, eu não aguentava mais a dor. Aí ele, quando ele viu que o negócio era feio, ele correu chamar a vizinha, que era a Floriza. Chamar a Floriza. Comadre Floriza. Ela veio, ficou com as crianças, ele pegou eu, ruim, pegou a Rio Charrete e pegou eu, pôs uma coberta nas minhas costas e põe na charrete e foi a Terezinha do Berardo, que morava junto com ela lá, foi comigo para carregar eu no colo, porque eu estava desmaiada, deitada no colo. Levou lá em São Bento. Chegou lá em São Bento, levou até Santana. Santana arrumaram um taco e levaram para São Bento, porque eu não aguentava mais nem andar. Levou em São Bento, chegou lá em São Bento, foi chamar o seu pai. Sim. O seu pai. Aí o seu pai foi lá, levou eu no médico. O doutor era um japonês que tinha lá no sindicato. Levou lá e falou assim, olha, ela está muito mal demais, tem que internar ela, tem que levar para Taubaté. O seu pai, coitado, pegou eu, põe no carro. E aí, não, levou para Taubaté. Aí eu cheguei lá em Taubaté, fiquei lá entre a vida e a morte, lá numa mesa. Aí não deu volta, não tinha vaga para internar eu. Seu pai pega e eu de novo. Ficaram uma injeção em mim lá, me orou aquela dor. Eu vim embora. Fui dormir lá na casa do meu irmão em São Bento, de Tinda Mala. Dormi lá, quando foi no outro dia cedo, leva eu no médico de novo. Chega lá, eu com dor de novo. Aí o médico falou assim, não, tem que internar ela imediatamente. Onde era a dor, Maria? Oi? Onde era a dor? É a dor na barriga aqui. Aí falou assim, leva ela, vai internar ela em Taubaté, senão ela vai morrer. Ela não vai aguentar muito tempo, porque ela está com anemia no sangue. Aí e o menino ficou com eles aí, essa Floriza que cuidou do menino. Veio dormir aqui, pegou o menininho pequenininho mamando o peito, chorou a noite inteira. Queria mamar, mas ia fazer o quê? Aí, quando foi de madrugada, o Joaquim pegou o menino, enrolou numa manta e levou lá em São Bento. Chegou lá na casa do Tinda Mauro, eu tava na cama de grito, gritando de dor. Mas assim mesmo, na pôs o menino no meu peito pra mamar. É, na mamou. Mamou, aí coitadinho dormiu. Aí dormiu. Pegaram eu lá, o Targinho foi lá, pegou eu e levou eu pra Taubaté de novo. Cheguei lá, fiquei internado. Aí consegui o internado, porque eu tava entre a vida e a morte. Internou eu lá, fiquei internada lá 2 meses. 2 meses? 2 meses internada no hospital. Quer perguntar, quem cuidava? 2 meses internado no hospital escola. E quem cuidava do nenenzinho foi ela, a Célia, aquela mais velha, e a Floriza. Que cuidava. A Floriza vinha, lavava roupa, cuidava das crianças. A Célia estava com 13 anos. Eles cuidavam do nenenzinho. E ela sabia tudo que tinha que fazer? Sabia tudo que tinha que fazer. Fazer comida, levar para o pai na roça. Por que ela aprendeu? Por que hoje ela é prendada do jeito, a Célia? Porque ela já aprendeu com você. Aprendeu comigo, mas ela já sabia tudo, fazer as coisas. E essa aqui cuidava do César. Aí o menininho foi 2 meses, ele estava com 8 meses, 8, 9, 10. Ele já estava com 10 meses, já estava já ficando de pé sozinho. Aí eu vou pra você, e ela cuidando do menino. Quando foi, passou 2 meses, eu fiquei lá entre a vida e a mãe. Fiquei. A mãe tem a foto. Fui trocar sangue, eu tava a pau de pôr operar, porque não podia fazer a cirurgia, porque eu tava com pé na vesícula. Pedra na vesícula. Tirar 10 pedras da vesícula, já tava tudo inflamado. E eu tinha dado anemia para anemia no sangue. Ah, porque a senhora de certo não estava comendo bem, né? Não, aí tomei o remédio, fizeram a cirurgia, depois passou 2 meses, aí que eu vim embora. Quando eu cheguei aqui, o menino não gostava de mim. Eu chorava. Não conhecia mais, não, né? Eu chorava de ouvir o meu filho não conhecer eu. Porque eu olhava nele, chamava ele, vem vim, mamãe. Não, ele virava o rosto, ele queria ela que era a mãe, ela e a Célia. Ela e a Célia. Aí vocês davam leite de vaca pra ele. Foi assim. Foi desse jeito, foi pra você. Olha, essa história eu não lembro. Não lembro. Eu passei tudo isso aí, foi pra você.
Passei e tô aqui. Graças a Deus, com 84 anos e não morri, tô aqui. Não morri. Eu queria saber, mamar no peito. Todos mamaram no peito? Todo mamar no peito. E aí, quanto tempo você dava de mamar pra eles? Como é que era? Ou emendava? Não, eu dava mamar até uns 10 meses, aí tinha que tirar, porque eu tava grávida de outro. Mas eu já vi uns casos que um mamava no peito e o mais pequeno não, mamava no outro. Foi. Já aconteceu. O dela, dela foi, foi lá. Os dois foi. Ah, é. Eu tirava eles, mas não, quando, eu, quando, peito, quando eu desmamava, eu já tava grávida de outro. Era assim, né? Mãe, carreirado. E por que que eu e o Liu tem a mesma idade? Ah, porque acho que seu pai foi registrado. Registrou atrasado. Eu e o Liu somos... Você registrou bem errado. Não tem 9 meses de diferença. Não. É registro. É. Eu e o Liu. Você estava com 6 meses? A sua filha estava com 1 ano. É. E aí eu vim embora. Vim embora, passou, você vê. Eu tava... Passou 2 meses. Eu fiquei internada, vim embora. Passou... Acho que não passou nem... Nem um ano eu fiquei grávida da Silmara. Uhum. Aí já tinha engordado um pouquinho, né? Já tinha engordado um pouquinho. Já tinha uns 40, 40 e pouco. Fiquei grávida da Silmara. É. Aí eu até eu passei no médico, tava fazendo pra Natal, São Bento, aí esse aí que eu fiz pra Natal. Os dois últimos, né? Da Silmara pra cá. Aí eu passei no médico e o médico xingou eu. Por quê? Xingou eu porque... Que não podia ter ficado grávida nessa saúde, nessa ocasião, por causa da cirurgia que eu tinha feito, né? Porque o corte era grande. Então, aí foi crescendo a barriga, o corte foi abrindo. Ah, teve uma queloide. Foi? É. Não, mas ela ficou grávida e o médico deu bronca. É, deu bronca. Foi muito cedo, depois da cirurgia, né? Foi. Bom, eu pedi pra senhora contar um, a senhora já contou dois. Então, eu vou pedir pra alguém segurar a câmera, que eu quero dar um abraço de novo na senhora. Porque eu acho uma... Eu gosto muito das suas histórias. Chega de contar, né? O jeito que a senhora conta é muito... Não, fica aqui, fica aqui. Obrigado, dona Maria. Obrigado. Obrigado, senhora, ter vindo aqui, as suas filhas, muito obrigado por vocês terem trazido a mãe. De novo quero beijar essa mulher. Pode beijar, pega 84 essa energia anos. Dela. Olha, que energia, 84 né? Anos, né? Parabéns. Obrigada. Gostoso, né? Muito bom. É isso aí, gente. Agora vocês estão dispensados. Agora eu vou, vou fazer almoço. A senhora vai fazer almoço ainda? Eu vou fazer almoço pro César ainda. Ah, não acredito. Ah, é. Mas um dia de hoje a senhora podia encomendar uma quentinha, né? Uma marmitex. Mas o senhor já viu, né? Eles não comem outra comida, né? É, tem comida lá, mas eles dão um jeito de fazer, né? Tem que vir da mão da mãe, né? Ah, é da mãe. Tá certo. Cadê meu espelho? Vamos sair por onde nós entramos? É. Ah, vamos pegar. Aí vamos lá pegar alface. O alface não tá bonito, tá? Mas ele falou que vai jogar fora porque tá amarelando. Nós vamos pegar alface. Vem, eu gosto de alface velha, é bom? Vamos lá. Tem que fechar a porta aqui, né? Eu fecho, pode deixar. Pega o saquinho ali atrás da porta. Vai. Sabia que alface antigo, velho, assim, é amargoso, ele é bom pra dormir? Você pode tomar chá de alface. Chá daquele talo do alface, quando tá passando. Isso, vou fazer você vai ver como você vai dormir melhor. Eu durmo cansada. É natural, né? Mas, então, eu quero uma coisa natural. Eu ando precisando tomar... Vou pegar uma faca, gente. Pera aí. Só um minutinho. Mas tá cheio de remédio natural. Mulungu. Porque é bom aquela, maracujá. Aquele remédio. Ora pro nobre. Eu tenho, não. Mas pra dormir ela quer, porque ela sabe a velocidade dela, né? Pra parar aquilo. Então, eu tava falando... Toda a vida, ela daquele jeito. Toda a vida. E a mãe dela, mesma coisa, né? A mãe dela também é. É. Ela é agitada, né? Ô, Selma, você sabe que o talo do alface, quando tá começando a querer subir pra dar flor, se você fizer um chá daquilo antes de dormir, ajuda a dormir, ajuda a relaxar. Já tentou? Não. Tenta isso, então. Não sabia, não. Eu? Qual é o talo? Não, é o talo. Você tem que talo colher. É o talo. O que tiver olha, mais mãe. Passando aí. Gente, esse alface tá uma delícia. Ontem você comeu, tudo era daqui. É, olha. Tudo era daqui. Aquela né? Pimenta estrela era daqui. Ah, era tudo daqui. A rúcula. Isso aqui, ó. Mas pimenta, esqueci de pôr o tomate. Pimenta. Eu faço com cebola e tomatinho. Esse é serralho. Ah, não, esse é Catalunha. Catalunha. É. Olha lá. Ah, eu fiz essa abóbora pra ele ontem. Eu comi, uma delícia. Lembra? Que delícia. Ó, peraí. Bom, agora é a parte melhor do vídeo. Que beleza, pimenta. Vou em abobrinha. Eu levei um monte de pimenta, eu tenho hoje pra comer. Olha. Ah, hoje vai comer truta hoje, hein? Nossa senhora. Essa mulher tô passando bem.
Eu tenho que fazer minha horta lá. Aquele cantinho, né? É, ontem eu já apanhei um pepino grande assim de lá da horta. Não, é nada como apanhar. Vamos levar tudo que a gente quiser, porque eles não comem. Não, e se não comer, perde, né? Isso aí vai perder. Perde, né? Tem que pegar mais saquinho. Ô, Sandra, pode pegar pra levar. Vou pôr ao contrário agora, tá? Não, vai pegar mais saquinho. Ela tem, vai lá, pega atrás da porta. É isso aqui. Eu levo lá pra casa da Érica. Vou querer uma pimentinha. Pimentinha é gostoso, né? Vai lá, Selma, pega aí a pimenta pra ela. Aí, mãe. Ô, Denise, como você chamou essa pimenta aqui? Pimenta estrela. Estrela. Porque ela, gente, ela... Eu acho que... Não sei se eu chamo essa de cambuci. Tá, mãe. Tem vários nomes, né? A gente chama ela de pimenta estrela porque... Eu acho que eu tô achando que é a mesma, é. Eu tenho em casa. Quer por aqui? Aí, ó. É, parece. Olha o que tem aqui, olha a natureza. Ela forma uma estrela mesmo. Não, mas olha o que tem aqui. Ah, um caracolzinho. Caracolzinho, olha. Prova de que isso aqui não tem um agrotóxico, nada. É esterco do mangueiro, né? E é isso. Aí eu compro a semente, a plantinha. E aí, você compra a muda. Põe lá. A mãe que tava de olho na pimenta. É, a pimenta por quê, mãe? Pimenta rosa, né? Olha, prova do que a coisa... Quem tiver coragem que coma, né? É, não. Não, mas tem que deixar ele de jejum uns dias pra ele limpar as tripas. Não, a gente não come, imagina. Aqui pra gente isso é sujeira, né? Eles gostam de brincar com o escargot. Tá bom? Mais? Não, tá bom. Pega mais um. Eu vou levar, eu vou pegar também um pra mim fazer agora. Lá eu tenho o quê? Sobrou abóbora, tem purê e tem o... Ela tá lembrando o que ela vai fazer pro robô. Não, já tá pronto. Agora eu vou levar mais a lata. Essa vermelha pra me tirar semente, pra me plantar lá embaixo. Ah, mas qual que a senhora quer? Essa vermelha. Essa grandona aqui? É. Agora essa aqui aí eu tiro semente. Negócio, ela já aí tá meio coisada. Já. Aqui, ó, eu outra semente. Vai fechar. Vou levar a semente só pra me plantar. Não, isso aí nasce fácil, branco, dona Maria. Assim, a sementinha nasce. Nasce. Não, legal. Ah, esse aqui também é gostoso, não sei. Esse aqui é o que chama mais. A selga. Esse aí é gostoso. É, isso que eu falei pra ela. Chicória, né? Chicrore, né? Ah, não, esse é o almeirão, né? Esse eu acho que é o pão de açúcar. Esse é o pão de açúcar, não ainda é? Fechado. Precisa de muito sol. De muito sol. Eu tenho isso aqui. Esse aqui é o que é? Esse é rúcula. Esse aqui é rúcula. Ah, vocês não lembram dessas coisas que a mãe plantava ou a mãe não plantava rúcula? Era mais couve, mas antigamente não tinha rúcula. Não sei. Não tinha rúcula. Era couve, alface, cenoura, batata doce. Agora tem um que tá bem desprezado aqui, que eu amo. Eu amo isso! Coentro! Ah, não, coentro eu odeio. Eu passo longe do coentro. Aonde que você viu coentro aqui? Tá bem pertinho de você. Mas, gente, isso é salsinha. É coentro. Então bota na boca pra você ver. É, Denise. Põe na boca se você tiver coragem. Você tá falando que é salsinha? Eu não gosto. Ai, eu não gosto. Na feira eu passava longe, eu não gosto. Mas eu achei que era... Quando você não sabe, você não liga, né? Gente, eu achei que era uma cenoura. Eu que tava uma delícia. Agora, rúcula, eu amo rúcula. Rúcula é gostoso. Rúcula é bom, mas esse aqui é gostoso. Olha, rúcula, me vem aquela aguinha aqui. Esse aqui também é gostoso. Esse aqui também é bom. Quiabo. É o quiabo, sim, sim. Denise, eu peguei. Ele pode ficar velho, maracujá? Já é velho aquele grande. Já. Eles não comeram. Ô, dona Maria, eu pergunto pra todo mundo, já comeu quiabo cru? Não. Mas sabia que come, né? Não sei. Não, não sabia. Eu não, pode come. Pegar um, Denise? Claro que pode, pega o mais bonitinho aí. Vou corta com a faca, corta com a faca, Denise. Mas é gostoso? Eu vou cortar. Tem, é gostoso aqui, ó. Corta com a faca. Alguém tem coragem de comer, não? Só o molinho. Ah, ninguém tem coragem, aqui, ó. Então vai. Vou experimentar. Ah, é eu vou comer. Ah, esse mesmo, aqui, ó. Daqui. É muito bom. Bom, menino, é gostoso, é crocante. Gente! Ah, finalmente. Dá um mais duro. Agora tiveram coragem, né? Delícia! É muito bom. Botar isso aí. Nossa, vamos comer. Numa saladinha. Pega aí, Maria. É mais gostoso que... Esse é curso de bobagem curso refogar isso. Estraga refogar. Olha que delícia. Põe na porque salada. Porque isso aí é mais saudável, assim, gente, pro... Faz salada disso sem precisar cozinhar ou refogar. É mais rápido, né? Bom, come esse, é muito bom. Eu não é nosso sabia. Pré-almoço. Gente, que coisa gostosa. Gente. Vou comprar mais pedes. Não, o mas, grande mas já tá duro. Traz logo. Ah, porque... não. Aquele não, que a gente passado. Compra... Hã? Esse tá passado. Esse tá passado. É. É, aquele que a gente compra no supermercado também já vai feio. Então, você né? tem que comprar diferente, que traz da natural, plantação da dele. Plantação. É. É, aquelas feiras orgânicas, né? Uhum. Olha o bebezinho. Eu adoro ver os bebês. Olha o bebê. Mas esse aí dá dó de pegar. Não, não vou pegar o bebê. Olha aqui quantos bebês aqui. Eu falo bebê.
Eu gostei do documento. Agora? Agora nós vamos aprender. Olha, aprendemos com o Chico. Ah, mas que bom. Eu fico tão feliz quando alguém gosta disso, porque isso é mais saúde, gente. Eu gostei de você, Chico. Uhum. Oh, fazer salada, né? Cai, fazer salada. Sem colocar coisa. Que seja pelas coisas boas que vocês lembram de mim. Pode fazer com franca e pira. Contar uma coisa. Você desce até, amanhã eu desço cá. Quer ficar, que ele espera a gente lá na porteira. Tá, Dona Maria, tá aguentando andar ainda? A mãe tá. Então tá bom, então vamos. Vocês descem a pé, eu desço. Pode descer de a pé. Daí, mãe, uma face. Vou pôr no carro. Olha a bezerradinha ali, olha que bonitinho, bonito, né? Olha quantos. Só tinha o cavalo, a cangalha para levar o leite, ou o papai chegou a comprar charrete para levar leite? Não. Tinha bagageira. Bagageiro. Aquela lá. Não é aquela. Não é aquela. Tá? Não, aquela outra ficou bagageira. Velha. Não, ela ficou na minha casa, aí na pousada, um bom tempo, mas depois ela se estragou no eu tempo. Eu ia em festa da Ana Santana. De bagageiro. Levar a criança tudo dentro da bagageira. E a roda era de borracha, era de pneu ou era de ferro? Era de ferro? De ferro. Nossa, duro pra caramba. Eu colocava uma coberta, lavava a bagageira, sim. Colocava uma coberta assim, e punha aquele colosso de criança dentro da bagageira. Aquele colosso de criança. Não, o bonito é ela falar que ela veio da cidade e quando ela chegou naquela curva, ela tinha que trazer bala, né? É. Ah, história bala. Aquela criançadinha, acho que era uma meia dúzia, correndo para encontrar com a mãe. Ai, vinha questão, da né? cidade. Ah, tinha outro sabor. Oh, é. Essa bala. Essa é a maior alegria, né? Caramelo. Gostoso, né? Nem, hoje a gente chupa essas balas, não tem dinheiro para comprar ela. Pera, eu já falo com você, não tem o mesmo sabor daquela época, não é, mas... Sandra? É verdade. Não é? Não tem. Olha lá, Maria, casa lá, dá um tchau. Ah, vamos filmar a casa de novo, né? Olha lá, vamos ver. Que volte logo, Maria. É. Criança, né? Daqui tava aquele monte de criança gritando. Né? Ah, era. Gritando. Não, o que minha mãe falava? A gente, olha lá, a Sandra precisava contar, porque a gente vinha e a gente não tinha televisão. Sabe qual era a televisão da minha mãe? Ficar na janela, olhando ali embaixo, aquele monte de criança brincando, jogando futebol. E o varal de roupa que a Selma estendia. Parecia era bandeirinha, né? Bandeirinha, porque era por tamanho e por cor. Cor de rosa. Cor de rosa. Rosa choque. Calcinha. Tudo. Shortinho. Era assim. A diversão da sua mãe. Da minha mãe era vê-la. A televisão dela. A televisão. Ela fala. É, mas ela fala longe. Pra Sam. É a Selma que lembrou a isso, Selma que a minha mãe lembra, falou isso pra ela. Né? Isso. Cuidado era muito aí. Era muito divertido a gente vir aqui, aquela criança. E aí chegava, tava escurecendo, todo mundo descia pra tomar banho. É. E todo mundo tomava banho de bacia, porque não tinha banheiro. Energia elétrica. Não. Era tudo de bacia. Você esquentava água no fogão a lenha e põe na bacia. Depois te fez o banheiro e aí sim. Chegou a força, né? Aí... Sim. E quando chegou a força, a alegria de ter uma televisão. E pra pegar. Mas ao mesmo tempo, como é que fazia para pegar a televisão morando nesse vale aqui, ó? Tinha que subir lá naquele morro, lá em cima, para ver a antena. Era lá, a antena mãe, fica... Lá. Não, é lá em cima. Lá onde é que tá aquela... Atrás da árvore. Atrás dessa árvore, a barba de bode. Não, pra cá. Pinheiro. Ah, eles levavam tudo com pelado, levava um lado. Levava pra onde dava certo, né? E aí diz que ficava assim, um lá em cima, um no meio, outro mais aqui, pra poder ecoar. Vira mais um pouco, volta. Né? Assim, ficava... Mas chovia, acabava, caiu a chave aqui, né? Ficava sem energia. Caía a chave. É, aí os fósseis. Ah, outra coisa, voltando só um pouquinho, Chico, olha lá aquela árvore guardiã ali, que essa é a menor, essa né? Essa é a menor, aquela ali. É lá que tá assim, aí eu não terminei de contar. Aí a moça trouxe as cinzas da mãe dela, ela falou, olha, você tem um lugar maravilhoso, eu vejo só pelo Instagram, mas você me cobra, tá? Eu gostaria de jogar as cinzas da minha mãe embaixo de uma árvore que você tem
aí. Eu falei, nossa, como eu vou cobrar? Isso é um orgulho, né? Com certeza, você, vamos combinar, você vem o dia que você puder, né? Ela disse que tinha um irmão e tinha que vir todo mundo junto para fazer uma oração. Eu falei, o dia que ficar bom, venha. E aí assim foi, um mês depois ela veio e foi lá em cima jogar cinzas. E eu fiquei, eu estava servindo o café da manhã e ela veio para tomar um café, né? Mas ela foi primeiro lá. E aí eu fiquei atrás de um chalé, só fotografando, só filmando eles, eu não pus isso em lugar nenhum, né? Filmando eles dando a volta, eles conversando, né? E aí passado uma semana, né? Aquela dor, né? Eu tava em luto ainda, né? Passado uma semana eu mandei pra ela, ela falou, ah, que delícia. E ela chamava-se Dona Olivia, Olivia, eu gosto desse nome. E aí depois eu pus no Instagram um dia, aquela árvore lá, a árvore guardiã da pousada, chama-se Olivia, Olivia. Por causa da Dona Olivia. Nossa, é, pra mim isso é um final feliz. É, não é? É um final voltar feliz pra terra? Não tá na Bíblia? É, não viemos, tá na do Bíblia. Pó, viemos do pó, voltaremos, pó, né? É. Voltarás. É. Isso. Ah, eu vou contar uma coisa que vocês vão rir. Essa história do verão. Na Semana Santa tinha um padre na minha terra, o padre chamado Padre Teófilo. Ele era o padre que reformava tudo, ele era rapidinho, né, tudo. E aí chegava na Semana Santa, aí na hora da prática, como chama aquilo, né? Então ele falava assim, no dia de cinzas, né? No dia quarta-feira de cinzas. E ele falava lá que ele até levantava e ficava vermelho, falava, porque tu és pó, pó e do... Ao pó voltarás. Não era isso. Não, não era isso? Não é isso. Não, não, não. Não, era em outras, outras... Não era nesse sentido. Era numa outra história. É, o reino de Deus será dos pobres. Mas ele tremia de falar isso, né? E eu falava, tô morta, eu vou pro inferno. Porque, entre aspas, eu achava que eu era uma privilegiada. É. Cada um tem o seu privilégio, né? Mas eu tinha roupa, eu tinha comida, né? Eu morava numa casa legal, né? E eu achava que eu ia pro inferno. Mas você nunca comentou isso com ele? Nunca. Você só morria de medo em silêncio. Depois eu entendi o reino dos humildes. Como é que é o humilde, né? Uhum. O reino de Deus será para os humildes. Humildes para mim era aquela pessoa menos favorecida. E eu falei, eu vou para o inferno. Nossa, gente, isso, eu carreguei isso assim no meu peito até eu entender o que, que era o reino, né? Dos pobres, dos humildes, né? Essa coisa toda. Só contei pro Mário isso, primeira vez que eu tô contando aqui. Agora você tá contando pro mundo. É, isso, eu acho que tô contando pro mundo. Bom, mas aqui eu queria chegar aqui, porque aqui tinha meio que... Aqui tem uma ponte, sabe? Embaixo aqui, porque desce uma água dali e passa aqui. E um dia eu vim só eu com a Maria, né? Só eu e a Maria, eu acho que não veio nenhuma criança aqui, porque aqui tinha uma terra, né? Assim, lavado aqui, mas tinha uma terra branca. Acho que aqui embaixo, acho Maria, onde era? Era pra baixo, era, tinha Tabatinga. Tabatinga, né? Que ela passava na parede da cozinha era dela. Aqui. A cozinha dela, você não via aquela coisa aqui preta da fumaça. Era aqui, eu vim com ela. A estrada também não era por ali, era por aqui mesmo que a gente andava, não sei. E ela tava pegando aquilo numa lata, né, recolhendo, e ela falou pra mim, essas... Diz que nessas terras aqui tem pedras preciosas, né? Eu, né, já sabia o que era pedra preciosa. Você falou isso. A senhora lembra isso? Maria. Lembra? Eu não lembro direito. Não. Não, mas ela falou. E aquilo gravei. Guardei, gravei pedras preciosas. Tem muitas pedras, é, né? Mas nada a ver. Mas depois, com o passar dos anos, eu falei, as pedras preciosas foram as pessoas que passaram nessa terra, né? O meu pai, o companheiro dele, Joaquim, Maria, essa criançada toda que foram muito bons. Meu pai também fez a parte dele, mas eles também fiéis, meu pai fiel, pagando. E era assim, o Joaquim que fazia a conta. Olha, o Zé Roberto já tá tirando uma tarefa, não era tarefa, eu não lembro o termo, abraçada, né? Aí quanto é? Tanto, porque esse dinheiro os meninos não viam, mas o Joaquim juntava para comprar um boi, um cavalo, né? Essa coisa toda, né? Então, e era isso que os meninos ajudavam. É uma fortaleza você ter uma família, ensinar a trabalhar, né? E no começo os filhos ajudam os pais, depois os pais ajudam os filhos. Foi assim aqui. Foi assim. E ó, o homem era
Ele ensinou os filhos a trabalhar. Era duro, né, com eles, mas fez gente do bem. Todos são pessoas respeitadas. E aí tem uma história bacana. E o Joaquim veio trabalhar aqui e ele morou aqui 28 anos, né? E aí, no interior, você sabe que é a Maria do vô, a filha do Ivo, né? Isso aí tinha na minha terra, tô lembrando disso, né? E o Joaquim era chamado de Joaquim Targino, não era Maria do Vô, Joaquim do Targino. Ele chamava Quinzinho. O nome dele era Quinzinho, Joaquim, né? Quinzinho. Mas aqui o pessoal chamava o povo aí, o Joaquim Targino. Virou Joaquim Targino. Por causa do sobrenome forte do meu pai, aquela coisa toda, né? E hoje, gente, eu vou contar uma coisa pra vocês. Às vezes eu falo, eu tenho orgulho de ser filha de quem eu fui, né? E aí eu falo assim, eu sou filha do Targino. Às vezes a pessoa não sabe quem eu sou, eu fui embora cedo, né? Em 1982 eu casei, né? E aí o pessoal fala assim, eu falo, sou filha do Targino. Ah, do Joaquim Targino? Mas é do Joaquim Targino, então eu me passo por irmãs de vocês. Bom, vocês viraram família, não, gente. Ah, do Joaquim Targino? Ela é prima do meu pai. Prima de sangue, né? É. Mas aí por causa dessa influência, desse tempo todo trabalhando, né? E aí eu acabo sendo irmã de vocês, gente. Daí eu explico, falei, não, Joaquim Targino trabalhava com meu pai, sim. Né? E aí por isso que ele levou. Aqui, ó a terra aqui. Aqui, ó. Eu passo aqui, eu lembro de você. Não, mas esse é escuro. Não, mas tem mais claro ali do lado. Ela escolheu o mais claro. É que aqui tem um veio, né? Ali era mais branco. Aqui é as tabatinga. Tem de várias cores, não tem mais rosinha, não tem? Ela pegava aquela cinza clara, tinha até uns tons de azul, mas era cinza clara. É, porque não tinha luz em casa, eu acho que se as paredes fossem brancas, ficava mais... Refletia, iluminada a casa. É, né? Verdade. Bom, gente, acho que agora acabou de verdade, né? Acabou. Vou encerrar. Isso, olha, deixa eu dar um abraço. Deus abençoe você, viu? Obrigada. Não sei quando que eu volto de novo. Não, e volte logo, pelo amor de Deus. A vida tá passando, tá? Mesmo, já que você veio, que fique esse elo. Você tem que vir pra mim na minha sombra. Casa. E a Maria, né? Meu pai, minha mãe, eu lembro, né? E a Maria, essa criançada toda, fez com que eu amasse esse lugar desde pequena. Que eu vinha com meu pai e ficava aí por conta e ordem da Maria, né? E aí eu tenho essa memória afetiva que a minha mãe veio ficar aí. E a gente... E ela é uma das mais responsáveis, porque ela era a mãe, né? Aquela protetora. Os homens estavam trabalhando, né? E aí eu fui... Eu agradeço por essa memória afetiva que você entrou para minha vida. Tá bom, tá. Viu? Tá bom, ó, quem fez certo aqui, ó. Tirou o sapato. Ô, Marvato! Tô filmando meu pé! Olha só. Mas eles... Não, mas tem que dar o exemplo. Tem que dar o exemplo. Ó. É que nem antigamente. Ah lá, agora gostei. Ah lá. A minha filha vai falar assim, mãe, já foi descalço. Eu falo assim, eu fui, não tinha sapato. Não, mas você que tá certa. Você que tá certa, pegar a energia desse lugar, descarregar a sua energia. É verdade, aí, ó. É, e essa energia vai... Ó. Ah, eu fiquei com inveja. Eu também. Nós quatro aqui. Olha lá, os quatro. Tira, mãe, também. Tira, eu tira, não tiro mãe. Sapato. Eu já falei tira pra você que todo eu não mundo. Tira, Demilze. A Demilze, ela não tem coragem. Ah, problema. Tira, eu fui criada de sapato e de toca. Gente, olha. Só você. Aí, ó. Momento histórico. Todo mundo sabe. Então manda a Demilze filmar, você vem aqui. Então vem filmar você aqui, Demilze. Vem cá, você. Gente, eu tenho problema com pé. Vem cá, parecendo um santo. A Demilze tá perdendo. Aí eu quero não, gente, eu não consigo ficar no meio. Tá gente, filmando, ó, né? Olha o pé, mostra o pé aí. Mostra o chanca. Mostra a chanca. Mostra, mãe. Olha lá, mãe. Ah, eu vou chegar perto, peraí, olha o pé. Igual no tempo antigo, gente. É, ó. Que delícia. Que o pé formava um cascão, né, gente? É, o nosso agora tá uma seda, né? Não é mais. Fica aí, Maria. Mostra o matinho. Sandra.
Rúcula, viu? Rúcula, viu? Ah, e aqui, olha. Ah, é a diretora, agora empurgou. Ó, pra que empurgou? Diretora de filmagem, Terra Boa Esperança. Essa fazenda chama Fazenda Boa Esperança. Demilson, aqui, ó. É, eu pus aí, olha só. Ó, seu Targino aqui, ó. Fiquem aí, é verdade. Eu tenho que tirar uma foto de vocês e eu mando pra vocês. Olha lá, ó. Aqui é a estrada particular do seu Targino. Onde eu posso, eu ponho o nome dele. Você é muito suspeita que a filha é coruja. É. Daí, mãe, a mão. Gente, olha como a dona Maria tá ágil. Ágil, gente. Calça olha, e sapato 84 sozinha. 84 anos, gente, olha. E é o trabalho que fez isso, gente. 14 filhos não faz mal pra ninguém. Ó, e parto linda. Normal. Parto normal? Parto de parteira, gente. Olha só. Pronto. Momento de silêncio, nossa. É, vocês estão muito sérias. Estão muito sérias, gente. Vamos dar uma gargalhada aí, reviver isso. Ai. A outra. Ó. Pô, você não vai roubar minha profissão, né? Olha o Gerardo Rock. A Gerardo Rock. É, é o Gerardo Rock, é. É esse. O Gerardo Rock queria dar palpite nas minhas filmagens. Você fez mais que ele, pegou a câmera da minha mão. É. Gosto dessa árvore aqui. Meu Deus. Fala bem. Nós queremos. Ah, meus filhos ficaram todos polirreiros. Ficou. Ficaram o quê? Tudo com o sobrenome de Oliveira. Sobrenome, é. De Oliveira, porque meu marido, o meu marido era Joaquim Vicente Filho. Filho. Então não tinha pouco. E a Maria era Oliveira. E eu era Oliveira. É. Aham. Eu era parente do Targino. Ah, mas então não era do patrão, era o seu, né? Era o dela, mas é que ela é prima. É. Pois ela é, mas prima, é Oliveira. Foi coincidência só, é. Mas ficamos no Oliveira. Tudo Oliveira. Oliveira. Bonito, né? Vocês produzem azeite, não? É, não. Não. Desculpa a brincadeira. É. Vamos, hein? Vamos. Bora. E a Demilson tá gostando, ó. Ai, gente, a Demilson tá gostando. Larga a câmera. Eu gosto, não, mas eu gosto. Toma, você pega ela e me dá o meu matinho que tá murchando. Ontem o Mário falou assim, eu não posso dar uma câmera igual essa pra as minha esposa, senão ela esquece de mim. É graças a mim. Quer descer com nós, tá ali embaixo? Não, nós vai a pé. Não, vai a pé. Demilson, vai arrumar a vez.